Ainda não pelo delay aqui no retorno, mas já estamos ao vivo. Aí, boa noite a todos. Estamos ao vivo. E aí, pessoal? Boa noite. Boa noite, Paulinho. Boa noite, Tigre. Boa noite, Muito boa noite, Junto Viana. Boa noite, Viana. Boa noite, Tigre. Boa noite, Muito boa noite, Júnior. Boa noite, a galera aí. Viana, Júnior, Tigre. Boa noite, Floripa. Posso começar? Boa noite. Pode aí. Pode. Dá um alôzinho aqui, ó. Hoje quem chegou primeiro foi o Merovingio, que é o nosso Metal Mano, moderador aí da live, todos. O LC Drone Vídeos está dando boa noite aí, primeiro like gravado, ó, ele não tinha like, meu vídeo foi mais lento no like. Constro Drone rindo ali, chegou em terceiro lugar. Drone Imagem Jim, boa noite. Vamos descendo, voando com o drone. Tiaguinho, boa noite, meu amigo, sempre presente, positivo e operante. Jean Yamamoto, bom dia, Floripão. Drone Poços está por aí também. Boa noite, meu amigo. Rapaz, Nightbot. Nightbot também. Quem está sem áudio? Eu estava sem áudio. Ah, sim. Nightbot também está aí. Luiz Lu está por aí também. Boa noite, Luiz Lu. Magia Drone aqui de Floripa. Também prestigiando a live. O Itapê Drones, hashtag Zemaro, mais um da máfia. O Evilásio Santos também está por aí. Boa noite, meu amigo. Bem-vindo. Vamos descer aqui. Anônimos está aí, boa noite, meu amigo. O homem dos aplicativos traduzidos para drone, ó. Carlito Jacinto de Melo, boa noite, meu amigo. Fly Vision, caminha comigo do alto, está por aí, boa noite, bem-vindo. Vamos começar isso daí, vamos começar mais uma live Infodrone, mais um assunto legal de trabalho aí, mais um episódio da série, não é isso mesmo, pessoal? Você quer ser o próximo aí, Júnior? Ah, pode ser você, Viana. Então tá, vou puxar aqui. Boa noite, turminha que tá aqui comigo no chat, voando com o drone, Renato Justo está por aqui também. O Toca Junto Flauta, que é membro aqui do canal, chegou. Matheus Coelho chegou aqui. Isso sim é ser pontual, hein? A gente entrou em ponto. Matheus, a gente tenta, valeu. espero que você esteja melhor aí, viu, Matheus? Porque a calavrada no braço aí foi doída. Melhoras aí. O Alexandre Cuidador chegou por aqui também. Boa noite. Drone Imagem Jim, que é membro aqui do canal, está aqui comigo também. Magia Drone passou por aqui. Toca Junto Foto. Carlito Jacinto está por aqui também. O Constru Drone, que hoje foi o nosso 03, membro aqui do canal, faz parte lá da Mentoria 1. Valeu, Constru Drone. Obrigado por estar aí. Tape Drone está por aqui também. O Jean Yamamoto chegou por aqui também. Boa noite, Jean. Obrigado por estar aí. Valeu. Deixa eu ver quem mais aqui. O Drone Posso passou por aqui também. Deixando boa noite aí pra todo mundo. Um cara chamado Tigre Drone, que eu não sei quem é. Acho que vocês conhecem aí. E o Merovinho passou por aqui. Esse cara é o maior 171 da história. E a Elisângela que tá aqui comigo, dando boa noite. Olha. É isso aí, pessoal. Deixa eu dar uma boa noite. Renato, que azulou a tela aqui. Deixa eu dar uma boa noite aqui pro Drone Imagenzinho, que acabou de deixar aí R$2 de superchat. O Merovingio, que foi o primeiro 01 de hoje, foi o Merovingio. O meu amigo Construdrone, infelizmente, meu amigo, hoje você chegou alguns segundinhos atrasado aí, você foi o 02 hoje, tá bom? Muito boa noite, é o Drone Imagenzinho, o Drone Posso também, boa noite, velhinho, boa noite para os velhinhos também. Jean Yamamoto, bom dia, Julião, bom dia aí, meu amigo do Japão, o Jean Yamamoto. Seja sempre bem-vindo, meu amigo, voando com drone, agora não é mais mineiro, né? Não tá mais na Minas, já voltou pro estado de São Paulo, né? Então, meu amigo, voando com drone, já está em casa, tá bom? Valeu, muito obrigado pela tua presença. Magia Drones, mais um ilionário aí de Floripa, né? É o nosso amigo Magia Drones. Ah, o meu amigo Luiz Lu, drone imagenzinho também, já falei. Luiz Lu, Toca Junto Flauta, membro aqui do canal. Opa, boa noite aí, Toca Junto. É um 171 que acabou de passar por aqui, meu amigo Tigre Drone do Amaral. TMS Drone, boa noite para você também, meu amigo. Carlinhos Jacinto de Melo, boa noite. O Jim, que eu acabei de falar, que deu o superchat aí, muito obrigado. Alessandro Correia, boa noite, meu amigo Alessandro Correia. Anda meio sumido aí, né? É isso aí, galera, já falei o nome. Renato Justo, conterrâneo e membro do canal aí também, acaba de chegar aí. Boa noite, meu conterrâneo e todos os chats. Valeu, pega aí. Ô Tigre, é só que chegaram mais alguns. O Renato Justo também passou por aqui, o Toca Junto Flauta chegou.
do Hobbies, está por aqui. E o TJ Drones, curso de drones, creio eu que seja o nosso amigo Coronel Vargas. Boa noite, muito bem-vindo. Uma honra tê-lo aqui conosco. Uma segunda-feira TJ Drone? Mais uma Infodrone. Não. Ah, não, o TJ é o T4, o do Vargas. É. TJ, como é que é o nome dele mesmo? Rapaz, me está aqui. Lennon Mello, a primeira vez que eu vejo ele aqui. Obrigado, boa noite, bem-vindo. Espero que você seja... tem aí uma boa noite que acompanhe com a gente aqui. Valeu, obrigado. Posso puxar. Esqueci o nome do TJ, rapaz. A gente é, pois é. Me TJ, fugiu agora. Fala. Ele foge o nome. Telmo Jardim. Ah, isso, Telmo Jardim. Telmo Jardim, pô. É, justamente. Eu vi o vídeo dele lá explicando como era o curso. Não, é que agora eu nem olhei a logo ali, né? Eu só vi o teu... Ah, o Dom Robson também acabou de chegar por aqui. É a primeira vez que eu vejo o Dom Robson. Seja bem-vindo. Posso puxar daqui, Floripa? É durão, né? Um cara que eu queria fazer também um curso, porque o bicho lá é forma ou não forma, que senão o cara já sai de banda. Se o cara não dá pro ramo, não tem nem chance, né, Otelmo? Pega daí, Tigre. Tô puxando daqui, então. Muito boa noite ao meu amigo J. Viana, ao meu amigo Júnior BTU, ao meu amigo Floripa Fly. E deixa eu cumprimentar os nossos amigos aqui do chat. Muito boa noite ao meu amigo número 1, que foi o nosso ConstruDrone, meu amigo número 2, o Luiz Lu, e meu amigo número 3, Israel Lima. Daqui para frente os amigos não estão enumerados. Pescadores do Rio da Várzea, muito boa noite. Mero Vigio, muito boa noite. Nosso amigo Thiago, nosso grande parceiro aí, muitíssimo boa noite, muito bem-vindo. Jim, muito boa noite, bem-vindo, Jim. Drone Poços, o nosso amigo lá das Minas Gerais, que mora numa região de umas serras bonitas. Eu vi teu vídeo, cara, olha, coisa fantástica aquilo lá, viu? O Márcio Itapeta por aí com a gente. Gian Yamamoto, muito bom dia. O Wagner Quintel. O Magia Drone. O TMS, eu já tinha falado com ele. O Carlito Jacinto está por aqui com a gente. O Renato Justo. E o Toca Junto também, né? O Renato Justo e o Toca Junto. O TMS Drone, o Alessandro Correa, o Thiago Drone e o Thiago Silva. Todos estão por aqui. Muito boa noite, muito bem-vindos. O Alessio, que acabou de chegar por aqui, e o Lugar Certo, o J. Mendes também, que chegou por aqui. Muito obrigado, sejam sempre bem-vindos. E galera, rapidinho, antes da gente começar a nossa pauta, só agradecer a todos os amigos aí que torceram com a gente. Hoje saiu os resultados dos exames aí, eu assisti, eu não andei muito bem aí, de saúde, né? Mas graças a Deus deu tudo normal, tá tudo tranquilo, então é só a gente aí procurar cuidar um pouquinho mais da saúde aí, e vamos estar passando aí por monitoramento aí com o médico aí para estar acompanhando. E boa noite ao Noronha, que acaba de chegar aí. Valeu, muito obrigado a todos que torceram pra gente, que de qualquer maneira fez aquele pensamento positivo pra gente, com oração, com pensamento. Muito obrigado a todos aí. Deixa só, Júnior, eu cumprimentar a Sabrina, que chegou por aqui agora, o Alessandro Correa e também o nosso amigo Adolfo Carneiro. Muito boa noite, Viana. Tem uma galerinha, puxa daí. Cumprimenta aí, Viana, que tem uma galerinha também aqui. Chegando. O Thiago Drone chegou por aqui também, o Noronha Drone chegou por aqui. Deixa eu ver, tem mais um... Viana, chegou mais gente aqui. Elisângela Assunção, muito boa noite, muito bem-vinda. Obrigado, são só esses por enquanto. Valeu. Não, o pessoal que chegou... Boa noite, Noronha. Além do Thelmo dizendo ufa, quando eu lembrei de quem se tratava, o Alessandro também chegou aqui, Alessandro Correa, nosso comandante Correa, Lugar Certo, J. Mendes, o GD Multimarcas, o George, né? O Merovinge, o Adolfo, a CF Tank, Coisas de Sabrina, o Drone Produções também está por aqui, Noronha Drone, nosso membro aqui de Floripa também. Logo, logo vamos fazer alguns voos juntos, né, amigo? Norberto Sanabria chegou por aqui, o Marcos Tag. O resto é a galera que está trocando ideia aí, se cumprimentando. Perfeito. Boa noite, só a Sabrina, que foi a última que chegou por aqui. Muito boa noite. Tá. Seja bem-vindo. Pessoal, vamos noite. Dar algumas explicações primeiro. Hoje a gente vai continuar a pauta. Era para a gente fazer aquela segunda parte dos drones de agricultura. Mas a gente chegou à conclusão também que para o pessoal que vai participar, que poderia estar aqui com a gente, as agendas precisariam casar e ter um horário à disposição. Então, o que a gente fez? Nós vamos terminar
todos os capítulos que a gente já deixou. São 11 capítulos, sendo que o último capítulo a gente vai tentar dar algumas indicações, alguns direcionamentos de empresas ou locais que de repente vocês podem tentar alguma coisa. Mas nesse último capítulo também, a gente pode abordar alguns itens que vocês tiveram dúvida ou querem que a gente volte a abordar novamente para uma live especial, para um especial no final, para fechar todos esses... Curtindo meio que o geral dos... Dando uma geral. O drone no trabalho como um todo. A gente passou, de repente, convidando pessoas que estiveram aqui com a gente, Demetrios, convidando o pessoal que vai estar aqui falando sobre os drones de agricultura com a gente também. Numa live, uma live maior, bem mais abrangente, numa estrutura bem, bem mais abrangente, para a gente aproveitar bastante. Então hoje... No caso, né, Viana, dá até caseia, né? Porque de repente você junta aí pessoal da agricultura, engenharia, pessoal que participou aí, né, de segurança, o pessoal que teve participações especiais com a gente nesses episódios, a gente faz uma live especial, né? E porque um acaba complementando o outro, né? Uma área acaba... Sem dúvida. Ô, Júnior, deixa eu só dar uma boa noite aqui para Sônia Tigre. Maninha, saudade de você, faz tempo que não te vejo. É, boa noite. Eu também eu preciso... Boa noite para ela. Eu sei não, que... A dona Elisbeth... Não der, ó, é, pois é. É isso que eu ia boa falar noite. Agora. Ela chegou aqui, eu falei, não, também é família, né? O Viana, como é irmão aqui... É, não, é a realidade é o seguinte, todo a mundo gente... é especial, tá, galera? Vocês são todos especiais. É, mas a gente dá uma boa noite... Quando é família... Pra mulher, pra dona patroa, né? Pois aí já aí complica. Depois tesoura nós de fazer live. Ah, inclusive o Telmo está cumprimentando pessoalmente o Viana aqui. O TMS Drones chegou por aqui também. E o Toca Junto Flauta esverdeou aqui porque ele se tornou membro, virou Floripa amigo. Bem-vindo ao time. O Toca Junto, me manda depois um WhatsApp, tá? No PP Floripa, no meu site. Aqui embaixo na descrição tem como tu chegar no meu WhatsApp, caso não tenha ainda. E lá eu te adiciono ao grupo, tá? E a gente troca ideia depois em off. O Merovingio, o Alessandro Correia, O Toca Junto, é o seguinte, o Toca Junto tá falando o seguinte, sei. Não, mas é verdade, cara. Se a gente não cumprimentar a dona Elisângela Assunção Futura Viana, se a gente não cumprimentar ela, depois o patrão corta a liberdade. Ah, valeu, Toca Junto, brigadão mesmo. Obrigado, dá uma boa noite aqui também pro nosso amigo Drone Produções, que acabou de chegar, muito bem-vindo. Ô, lugar certo, Mendes, sim, vocês são todos especiais pra gente. A gente não cansa de falar que sem vocês... Não sem tem vocês, eu tenho que pedir para parar sem vocês, depois tu continua do sem vocês. Telmo Jardim, TJ, R$5 esverdeou a tela aqui, obrigado pelo superchat, meu amigo. Valeu mesmo, ajuda pra caramba o canal, valeu. Posso descongelar? Pode descongelar. Então, vocês são todos especiais pra gente, tá? Independente, sem vocês não existe. Infodrone não existe, a Drone Report não tem, o Júlio BTU maluco na Drone Report. Não tem o Floripa Fly, não tem Forrifa Fly, não tem Tigre Drone, não tem J Viana. E não tem lá. Joãozinho? Cadê o Joãozinho? Não, o Joãozinho é uma parte. É casa à parte. Não tem problema. O Joãozinho é casa à parte. Não, não. Fica é logo aqui, Joãozinho tá parte. Não, Joãozinho a gente pina. E logo, logo, né? A gente tava conversando aí ontem, né, Viana? Logo, logo vai ter aí uma série. O Joãozinho tá fazendo uma série especial. Vídeo, vão ser vários capítulos que ele tá fazendo. Eu acho que é 20 ou 22. São teasers de 3 segundos cada um, tá? Vai ter uma trilogia. São mini clipes aí de uns 8 minutos. O TMS tá perguntando, cadê ele? Ele justamente, ele tá editando. Tem um mês e meio que ele começou a edição e a gente tá aguardando. Isso é do primeiro voo, tá, pessoal? Tá editando o primeiro voo dele. É o primeiro voo. Bom, galera, não delongando mais aí, né? Que não é uma drone repórter, a gente é uma infodrone, a gente vai voltar a nossa pauta aí. Pessoal, é o seguinte. A pauta de hoje é sobre drones no setor de transporte, tá? Só que o setor de transporte, que a gente vai falar muito, é uma possibilidade futura para a gente. Não só a estrada normal, como a própria imagem aqui no fundo, as estradas de ferro, né, no Brasil foram abandonadas por muitos anos.
E acaba também, também as hidrovias, né, que a gente não explora muito, mas também as encostas, os níveis de maré que podem ser vistos em diversas regiões dos rios, né? Porque no norte tem muito. Né? Só pegando um gancho aí nessa questão da hidrovia que o Bruno mencionou, há uns anos atrás, eu acho que foi no governo Quécia, o governo de São Paulo investiu em hidrovias, fez alguns investimentos em hidrovias, mas eu não tenho ouvido falar mais disso. É lento, mas o curso dos rios muda ao longo do tempo. Então, algo a ser monitorado. A gente usa muito aqui no interior de São Paulo, aqui, a gente usa muito aí hidrovia, né? Aqui a parte da Barra Bonita, onde tem as hidrelétricas, né? Que tem as inclusas, né? Que o pessoal até ponto turístico, são utilizadas aí, tanto aqui no Rio Tietê, né? Que é represado aqui, é utilizado aí por barcaças de transportando materiais, né? Areia, tem as dragas. Então, inclusive, bastante a hidrovia. Inclusive, as multispectrais podem ser, claro, depende também da turbidez da água, né? Mas ele pode também mapear o movimento dos bancos de areia, né? Que muda a rota das embarcações. É, o importante disso tudo, pessoal, é que assim, que como muitos setores, né, que tem hoje no mercado do drone, essa parte dos drones para as inspeções de estruturas críticas de transporte só tem crescido no mundo inteiro, né? Não só aqui no Brasil, né? Mas nos Estados Unidos a gente tem uma malha ferroviária gigantesca, já estão sendo usados em larga escala, né? Mas se fosse, por exemplo, para a gente adotar aqui no Brasil uma verificação, por exemplo, de hidrovia, de ferrovia ou mesmo de estradas para caminhões e sistemas de carga diversos, os drones eles fariam as inspeções nesses trajetos, né? Fariam as inspeções nas linhas férreas, fariam as inspeções nas barrancas próximas dos rios. A inspeção, por exemplo, se a água tivesse razoavelmente mais clara, de banco de areia, como o Floripa falou. A questão, por exemplo, de uma estrada que vai levar algum tipo de carga até uma central para ser dispersa para algum lugar, isso tudo pode ser usado. O intuito dessa série é mostrar que existem áreas que você com o drone pode explorar até um certo ponto. Existem áreas que você pode ser empregado de uma empresa que explora aquela área. E existem áreas que você, com o drone normal, comum, simplesmente não consegue explorar, porque você precisa ter N outros conhecimentos, N outros sistemas, para poder fazer aquilo funcionar. A intenção é só abrir um pouco o leque das possibilidades, né, de aplicações dos drones dentro desses vários itens que a gente tem no setor de transporte, né? Então, se a gente for considerar uma linha férrea, né, onde é que o drone seria aplicado? Né? A gente tem a linha férrea aí, o pessoal faz as inspeções normalmente andando por elas, né, para poder ver se o trilho está torto, se tem um daqueles moldões que coloca dormente. Os dormentes, né? Então, se precisam ser substituídos, porque ao longo do tempo eles vão deteriorando, né? Hoje, algumas malhas usam aí os dormentes feitos em concreto. Mas muito da malha ferroviária aqui no nosso país utilizam-se de madeiras, né? São vigas de madeiras que sustentam os trilhos. Né? Aqui em São Paulo, Júnior, a ferrovia metropolitana era toda com dormente de madeira. Atualmente já está toda no concreto. É isso, dá para numa inspeção como essa visualizar. Deixa eu só cumprimentar um tal de Tigre Drone, está aqui, bem-vindo ao chat, grande Tigre. Muito obrigado. O Lázaro Queiroz de Drone, nosso membro já azulzinho, já passou de um mês, inclusive, já mudou de cor, o Lázaro Queiroz de Drone está por aqui. O Marcos Paulo Martins, que também mudou para logo azulzinho ali, a ponte azul. Bem-vindo à live, turma, muito obrigado pela presença. Dá uma boa noite ao P3 em Ação, que acabou de chegar por aqui também. Faz tempo que eu não vejo. Boa noite, P3. As lives aí. Uma situação, pessoal, que às vezes a gente fala assim, mas como é que eu vou fazer a verificação
nesses trilhos, né? Ou numa hidrovia. Como é que eu vou saber disso? Na verdade, quando você vai fazer esse tipo de verificação, você precisa saber o que você está procurando, né? Então, tem duas formas disso acontecer. Uma, você vai ser instruído a procurar alguma coisa naquele caminho que você vai percorrer com o equipamento. E dois, você não vai ser instruído o que procurar, você vai apenas criar o mapeamento daquela área e os softwares, que existem vários hoje que podem fazer isso, vão gerar aquilo que é o resultado final que você precisa apresentar para a empresa ou para as pessoas que estão te contratando para fazer aquilo, né? Então, a fotografia para esse tipo de inspeção, ela não é nem filmagem, ela é mais fotografia e é mais material bruto. Então, os equipamentos mesmo que você vai precisar aí, que utilizaria, eles não são, em alguns casos, sim, precisa de equipamentos muito, muito pesados, muito caros, mas em sua maioria a gente tem equipamentos leves, equipamentos que podem ser acionados rapidamente, né, para poder fazer isso. Óbvio que a gente tem que levar em consideração que uma linha férrea ou uma hidrovia, né, ou mesmo uma rodovia, que a gente pode estar fazendo também uma inspeção de ponte, de sim, área... Estruturas de, também, estruturas usadas na engenharia rodoviária. Né? Exato. Algumas então, áreas de erosão, né, próximas às vias. Exato. Isso tudo... leva você a poder usar drones mais baratos, mais em conta, mas não necessariamente drones que não vão fazer todos os trabalhos. É claro que a gente tem equipamentos e equipamentos, né? Cada equipamento para sua aplicação. Mas você a, pega linha, a linha férrea é absurda a diferença que faz, porque fisicamente os operários irem verificar uma linha ao longo dela toda, com um drone você consegue cobrir uma área muito maior. Sem falar que o campo de visão, né, Floripa? Uma riqueza de detalhes é um muito campo de grande. Visão no solo é um campo de visão. Às vezes você não percebe aí uma deformação num trilho que um drone de uma certa altura consegue mostrar para você uma deformação. Aqui, pessoal, com imagens de alta qualidade, né? Só cumprimentar o outro membro também, que já é nível 2, azulzinho, BJ Drone, hashtag Zemar, também da marca do Zemar, tá por aí. E o nosso amigo Telmo está dizendo aqui, ó. Eu estou usando os drones para observar a geografia da Laguna de Araruama para possíveis abertura de canais submarinos, está correndo aqui, de passagem de embarcações de turismo, que já está em andamento. Pois é, aí mais uma aplicação. Interessante. Fazer esse levantamento. O PJ também, tá bom? Acabou de passar por aqui, muito obrigado. Porto Forever, Felipe. Boa noite, Felipe. Obrigado aí, Porto, por estar com a gente aí. Aqui, pessoal, na região metropolitana, a gente via muito a inspeção deles fazendo naquele carrinho, aquele carrinho que ele empurra com uma vara como se fosse uma balsa. Então a gente via muito eles fazendo esse trabalho. Boa parte desses empregos, não agora, né? De imediato. Muito boa noite, Felipe. O tempo está passando. Eles vão ter uma substituição natural por equipamentos que conseguem gerar melhor informação mais rápida e de maior qualidade. Se a gente pensar igual ele estava falando no canal do Araruama, quanto tempo se levaria para poder passar com um barcozinho fazendo dragagem e testando profundidade naquilo ali? É óbvio que precisa fazer, mas lá de cima, se a água tiver com uma claridade razoável, você consegue ver uma profundidade muito boa, né? Consegue ter uma ideia de profundidade ali razoável. Óbvio que não dispensa o cara para fazer a sondagem, mas pelo menos vai dar uma direção de onde está o fluxo da água, né? Para poder fazer a passagem do rio. Como o rio sabe, e ao longo, né? O Telmo comentou também aqui que a observação de pontos para construção de pier nos municípios ao redor da lagoa. Sim. Mas claro que o objetivo é denúncia de despejos in natura. Outro aplicativo, né? Você pode conseguir. Clandestino, né? Despejos clandestinos de produtos, né? O P3 em Ação comentou aqui o seguinte: com tanta tecnologia, o nosso único problema ainda é a questão das baterias, por enquanto, mas a gente já tocamos no assunto aí, né, Viana? Que grandes empresas estão desenvolvendo novas tecnologias de se manter os drones em mais tempo no ar, como é a aplicação do hidrogênio, né? Da célula de hidrogênio,
que se transforma em energia para alimentar aí os drones por muito mais tempo no ar, né? É, quem fez o comentário? Foi o P3 em ação. P3 em ação. No meu canal eu fiz um vídeo em especial mostrando os drones movidos à célula de hidrogênio, né? Essa célula, só uma explicação, o funcionamento isso dela... Isso muito me interessa, essa nova essa tecnologia, que eu acho que é a tendência. Ela é um container que é de ar comprimido, no caso de hidrogênio, que vai ficar comprimido, e ele pega esse hidrogênio e passa para um sistema embaixo que faz a divisão quimicamente desse hidrogênio e gera eletricidade a partir dele. E essa eletricidade nesse bloco de baterias que fica embaixo dele é que alimenta os motores, tá? Hoje já é possível comprar essa célula completa para você usar para drones. No vídeo eu deixei o nome das três empresas que já vendem isso hoje. Em média, se você tiver um hexacopter, um octacopter, essa bateria conseguiria manter ele no ar por cerca de 3 horas. Independente do tamanho, independente do tipo de rotor, tá? Você só tem que obedecer. Mais interessante é a recarga, né, Viana? É, e a recarga dela acontece em 5 minutos para você encher o tanquezinho dele de novo para poder voar. É, isso é mesmo. Se você tiver aí um cilindro aí, isso, né, na base de apoio, um cilindro de hidrogênio, né, para você chegar e já reabastecer. É, parece brincadeira, né? Comparando com carro a gás, mas é o drone a gás. É, exato. Diferente, né? Pessoal, não pode confundir o seguinte: esse tipo de célula de hidrogênio, ele já está pegando o hidrogênio já produzido e transformando em energia. Diferente das células de hidrogênio utilizadas hoje em alguns veículos, que o pessoal pega uma solução aquosa, né? Que tem ali, e através de eletrólise, eles formam o hidrogênio, que é injetado no carburador do veículo, faz a partir da água e etc. Isso, aí é a combustão, aí já se há a combustão desse hidrogênio, né, há a queima desse hidrogênio, e o resultado final é água, né, então ele não poluiria. Essa célula, né, ela é um processo químico que é feito que libera energia. O subproduto disso é água pura, que ele deixa pingar atrás dessa célula. Mas não há queima, tá? É, no caso, é uma eletrólise que acontece ali, né? Exato. Só que a eletrólise, ela acontece e gera energia, energia por causa da tecnologia que eles criaram. E não é grande, tá, pessoal? É mais ou menos desse tamanho assim, ó. E dessa altura assim. A célula inteira, com o tanque e tudo. Você coloca no drone. Tem drones já que estão sendo fabricados para essa célula, que você pode usar. Não importa se é octacóptero, quadricóptero, o que for, e também não importa se essa célula vai ser usada em aviões, tá? Aviões de pequeno porte, vantes, para poder fazer esses voos. Teve também uma outra... Imagina a autonomia se ele for realmente asa, né? É fixa. É, teve um outro vídeo que eu coloquei também sobre um fórum que aconteceu na África, em Uganda, que eles conseguiram colocar alguns aviões voando por 3 horas e meia, quase 4 horas, chegando na área de pouso deles com mais de 50% do tanque cheio. Dá para voar 6 horas de boa. Imagina o que é isso. Com um equipamento desse tamanho, pequenininho, dessa altura que eles colocaram nessa. Sim. Agora, à medida que esses drones vão aumentando, que essa estrutura vai aumentando, ou que vai se evoluindo... Não, o Matrix já dá para usar. Tanto que eles já adaptaram essa célula no Matrix. E funciona. Ô, Viana. Matrix. O legal era se a DJI desenvolvesse um drone já pronto, né? Um drone de asa fixa. Seria um drone de asa fixa, ele teria uma autonomia maior, né? Sim. Por causa do planeio dele. Pessoal, o Drone Postos aqui, pessoal, ele diz aqui, ó, gerenciamento de estoque, depósitos com milhares de metros quadrados espaço e múltiplos níveis de prateleiras é difícil e demorado localizar itens. Drones podem ajudar a encontrar. Sim, dependendo do tipo de drone, pode sim ser utilizado desse tipo. Com certeza. Fala, Tigre, aí que tem um comentário depois aqui. Tem um comentário aqui, Viana, o nosso amigo Márcio N. Vieira, muito boa noite. Ele perguntou aqui, cheguei já ouvindo drone a hidrogênio, é isso mesmo? Sim, é isso mesmo, Márcio, é isso que o Viana está explicando. Exato. Drone a hidrogênio. É uma célula, na verdade, tá? São três grandes empresas que fabricam
hoje para drones, especificamente para drones. No vídeo que eu fiz, que está no meu canal, tem, eu não lembro agora de cabeça porque tem um tempo, mas tem toda a descrição, inclusive com os links dos sites das empresas e onde você pode comprar essa célula, ela está disponível para venda. Se eu não me engano, cada célula dessa é, acho que entre $1,000 e $3,000 a célula. Mas você pode alimentar, tem as voltagens que você pode tirar delas para alimentação, cada uma tem seu tamanho, sua estrutura. Mas são três grandes empresas que já estão produzindo hoje. Estão produzindo e vendendo. Já estão embarcando essas células em drones, tá? Então, parece que até naquelas bicicletas elétricas já estão começando a colocar essas células, né? Delas. O importante, disso também é lembrar que, por exemplo, numa hidrovia ou numa ferrovia, se a gente for pensar no mapeamento de longa distância, né, que tem autorização para se fazer isso, porque podem ser drones que vão ser mais pesados, o tempo de voo vai ser muito importante para ter ganho de performance e ganho de produtividade, né? Porque se você ficar limitado a 5 km, a cada 5 km você vai ter que percorrer aquele espaço para voar de novo, para poder fazer outra vez e tudo mais. Então, pessoal, dá só um abraço para o Lennon Mello, que chegou por aqui, bem-vindo à live. O Adolfo, do ACF Dunk, disse que ele fez uma célula de hidrogênio e ela gera um gás de combustão super inflamável. Sim. E o Lázaro, nosso membro Lázaro Queiroz de Drone, de Floripa, vocês já ouviram falar de que tem algumas grandes empresas portuárias que vêm usando drones para monitorar navios com cargas de alto valor? Não sei se alguém já viu, ele disse que leu uma matéria sobre isso, etc. Eu ouvi alguma coisa sobre monitoramento de portos, né? Monitorando navios, mas não em relação à carga valiosa, mas em relação a movimentos suspeitos de algum tipo de contrabando, das embarcações. Alguns ilícitos, né, que podem estar ocorrendo nas embarcações, né? Antes mesmo do próprio navio já ancorar, já está sendo monitorado. A gente falou na live passada, eu não sei se foi no Infodrone ou no Drone Repórter, sobre o Shibo, né, o Cancopter, que a Marinha Brasileira testou, acho que 2 ou 3 deles, para embarcar nas fragatas. É um drone que ele vai poder voar por horas e horas a fio, porque ele é a combustão, né, ele é combustível normal, e consegue voar distâncias incríveis saindo de uma fragata. Ele acho que é reação, né, Viana? Ele é reação. Turbina. Ele turbina, é uma turbina. Reação. Ele consegue voar por quilômetros e quilômetros sem perder nada. Ele tem links via satélites para controlar ele. Teoricamente, uma fragata poderia controlar ele saindo da plataforma da fragata, voando por quilômetros e pousando em outra fragata em outro lugar. Então, esse tipo de equipamento para monitoramento, nesses casos, talvez seja o mais aplicado, mas como a Júnior falou, para a questão de movimentação suspeita, né? Então, tem uma pergunta do Toca Junto aqui, que ainda é relevante isso aí. Ele queria saber se já houve algum estudo sobre a energia solar para alimentar os motores. Eu sei que alguns drones de asa fixa, eu vi um recorde. Inclusive, o Fabiano Regra fez um vídeo provando por A mais B que isso está longe de ser possível. Para drone, sim. Para asa fixa. Obrigadinho. Para asa fixa, sim. Ele aumenta, ele pode. Houve um recorde na Europa de uma aeronave que ela foi construída, foi pilotada remotamente, que ela não tinha baterias. Ela tinha apenas painéis solares, a asa inteira dela era de painel solar. Bem leve, é uma aeronave bem leve. Tinha, né, vários motores, acho que mais de 8 motores na asa, né? E era totalmente alimentado por energia solar. Então ele se deslocou em grande distância. Até em asa zag e tal, se fizer ele bem aerodinâmica, as placas, você consegue aumentar a autonomia absurdamente, realmente. Agora, para multirotor, nem pensar. Ele não dá vencimento, como o povo diz, né? Cumprimentar só o nosso amigo Demetrios, chegou por aqui, vídeos drone. Boa noite, Demetrios. E boa noite também ao Drone MG, muito bem-vindos. Só uma curiosidade, vai sair, por esses dias, a NASA vai lançar a missão espacial, o rover novo, que é do tamanho do Curiosity, para Marte. E essa missão vai levar o primeiro drone coaxial,
que vai voar em Marte, ele é abastecido por uma placa de energia solar. Todo solar. É, o Thelmo está dizendo que então, pessoal, Floripa, ele é todo de placa voltaica, o Vant da Google. Floripa, satélite. Foi publicado um estudo, eu não sei se aquele estudo é americano, onde eles faziam a recarga da bateria de um drone com energia solar. Só que era construída uma área, tipo um círculo, e o drone tinha que voar e pairar em cima daquele círculo para receber a recarga solar das baterias. Então, esse estudo está no YouTube, inclusive. Recarga por indução, né? Na verdade, o que que é? Essas baterias são recarregadas solar, mas elas transferem por indução para o drone. Só que ele tem que ficar muito tempo ali pairando para recarregar. Né? Porque ele também está consumindo, ou ele tem que pousar, a não ser que ele pouse na base. Ele não pousava nesse teste, ele pairava somente. É, mas se ele pousasse, esse tempo de recarga seria meio mais curto. Enorme. Mas o que o Viana estava falando, né, Viana, do dronezinho que vai para Marte, né? O pessoal que não sabe o que é coaxial, a gente está acostumado com os quadrimotor, né? A maioria dos droneiros que está acompanhando nós aqui hoje estão acostumados. Vamos falar das antigas, né? Os quadricópteros, né? Mas existia os tricópteros, tem monocóptero, tem bicóptero, tá? Então são duas hélices. O coaxial, ele é um drone com duas hélices, mas é uma rotor e outra contra-rotor. É um eixo principal com duas hélices. Então uma gira sentido horário e a outra anti-horário para neutralizar o torque uma da outra. E parece que a autonomia dele era de 1 minuto e meio, né, Viana? Com 3 minutos que esse dronezinho vai voar. A diferença é o tipo de trabalho que ele vai fazer lá. O Curiosity, o Jeepinho, o modelo Curiosity do Mars 2020, ele tem um radar, LIDAR, que ele mapeia a região, mas ele é restrito, né? Ele não consegue passar pequenos morros, então ele tem um mapeamento falho. Com esse dronezinho, ele vai servir de auxílio ao 2020, ao Mars 2020, para poder mapear as áreas que o rover não consegue enxergar. Viana, e a questão da gravidade? Ele foi desenvolvido, Tigre, com um motor, pás, hélices, para poder trabalhar na gravidade marciana, feito na NASA. Eles têm um tubo onde eles conseguem simular, não a gravidade, mas a questão que o pior nem é tanta gravidade, o pior é o ar. O rarefeito. É muito rarefeito. É, mas então, o negócio é a China, o Demetrio. O Demetrio está falando que a China vai enviar a primeira missão para Marte e aposta que a DJI vai estar junto. Provavelmente vão mandar o Phantom do Demetrio. A atmosfera da Phantom 5. A atmosfera de Marte é 600 vezes mais rarefeita que a nossa. Nossa. Seria o equivalente a botar um drone voando a 1,5 vezes a altura do Monte Everest. Que é o que ele vai enfrentar lá em Marte para voar esse tempo todo, né? E além disso tudo, dele decolar, o 2020 vai levar ele no corpo dele, o braço mecânico vai tirar o drone, colocar ele em pé no chão, e a partir daí ele não volta mais para o rover. Ele vai decolar, mapear, o rover vai chegar próximo dele, ele transmite as imagens para o Jeep gera o mapa, ele carrega, e volta a voar no dia seguinte para poder mapear mais uma área para cá. Ah, sim. E só uma curiosidade, totalmente autônomo. Exato. Tá? Totalmente autônomo, porque não teria, pela distância, seria impossível, né, o delay de comando do drone. Então, praticamente, ele vai... Ele próprio decide, ele já é todo pré-programado. Ó, dá uma boa noite aqui para o Adriano Carpinetti, chegou por aí. Bem-vindo, meu amigo. Muito boa noite, Adriano. O Alex Drone também, E o Drone Poços está dizendo, em junho de 2019, a Amazon apresentou o Drone Prime Air, um drone que pode voar até 15 milhas e entregar pacote com menos de 2,5 kg a clientes em menos de 30 minutos. Ainda enfrenta muita dificuldade, primeiro, por causa da legislação, segundo, porque ele não pode entregar em qualquer lugar. Ainda precisa evoluir bastante a questão de vias aéreas, folhas, cabos passantes em áreas, então isso inviabiliza com mais. Só dar um abraço também para o Rafael Brito e o Luiz Lu, que disse, e eu? Luiz Lu está por aqui também.
O LC Drones mandou aqui um negócio que é até bem interessante. Ele falou o seguinte, ó, essa ideia de drones movidos a bateria recarregados com energia solar é muito boa. Quem sabe essa tecnologia fica mais aprimorada e implantada nos tipos de drones que usamos. Vai demorar para acontecer, mas acontecendo seria uma boa característica. É, eu acredito que sim. Eu acho que ainda precisa evoluir muito essa questão da energia solar. É, ela as tá placas de hoje em dia aquém, teriam que ser imensas, né? É, para poder gerar. Ela está muito aquém do que deveria. Eu acho, um achar meu, que as células de combustível, essas células de hidrogênio, né, que a gente estava falando, que hoje bota o drone para poder voar 3 horas, se elas conseguirem ser reduzidas de tamanho, para a gente conseguir voar 30 minutos, 40 minutos, talvez esse seja o futuro. Você não dependeria do lítio, né, para poder fazer, não teria o vício da bateria, porque você estaria trocando um sistema químico por um gás. Então você teria um tempo de vida útil para isso muito maior, né? Tem que falar da poluição, né? Que a bateria de lítio polui muito. Exato. E a manutenção com uma célula de hidrogênio seria muito mais simples. Conseguiria fazer drones com autonomias enormes, gigantescas. E a gente conseguiria botar eles para trabalhar de uma forma muito diferente. Imagina, por exemplo, o Demetrius que está aí. E quando vai trabalhar, leva 15, 20, 30 baterias, ao invés dele levar isso tudo, ele leva só um cilindro, que vai durar o dia inteiro de voo para ele. E recarrega. Não, claro, recarregar. Vai ter uma célula para cada drone dele. Né? Exato. Mas, de qualquer forma, é um cilindro que ele leva e recarrega todos os drones. Na verdade, ele só vai trocar de 20 bombas para uma. Exato. Ainda falando da questão da recarga solar, não sei se vocês se lembram, há alguns anos atrás a Samsung lançou um notebook com recarga solar. Também a recarga solar, então eram dois tipos de recarga. Esse notebook não vingou no mercado, ele não pegou. Acho que pouquíssima gente sabe que ele existiu. A conclusão do Fabiano Regra no teste, primeiro que ele provou que é impossível, né? Pelo tamanho da placa e o tempo que ela vai carregar a bateria do drone, seja Razer ele ou não, né? É inviável, completamente inviável. Mas ele comprou uma placa que desdobrada fica grande, assim, né? Inclusive, ele coloca numa posição bem adequada para absorver. Realmente, ela é útil. Ele até parece que depois levou junto com ele. Ele ia para lugares remotos, voar o Razer, e ficava lá. Enquanto ele estava voando outras baterias, algumas ficavam carregando na placa. Para isso, tudo bem, né? Mas vai levar um tempão para carregar. Mas ele é uma forma de ele gerar energia. Mas não que vá suprir o próprio voo, né? Jamais vai ter carga suficiente. A placa em cima de um drone para ele ser autossuficiente é impossível. Deixa eu só... O P3ação está se despedindo aqui. Ele falou o seguinte. Sim, desse avião eu cheguei a ver. Acho que é aquele avião que eu comentei das placas solares. E ele falou que existe competições de barcos movidos a energia solar hoje. Sim, barcos também. Né? Eles trocam as velas por placas solares, né? E ele está falando, amigo, muito obrigado mais uma vez pela live e pela consideração. Estou de saída, voltarei em breve. Muito obrigado, P3. Valeu, P3. Obrigado, cara. Obrigado mesmo. O Noronha fez um comentário aqui, que a gente falou de transporte, né, de encomenda. Ele disse que passa do lado da comunidade, vão aparar as encomendas. São riscos, né? Esse tipo de risco são riscos. Precisa ser levado em conta, né? Sim, mas claro. A discussão que a gente estava com relação à questão das baterias é justamente para esse tipo de serviço que a gente está falando, na questão de inspeção de transporte. Você imagina o cara fazer a inspeção de uma hidrovia que tem 50 quilômetros, 100 quilômetros, entendeu? Você vai colocar o drone e vai com um barquinho atrás dele, né, para poder fazer essa inspeção. Mas toda hora você tem que descer, carregar, botar ele para fazer de novo, e Viana. No caso do trilho, né, você pega aqueles aquele stroller, né? O pessoal fazia o carro stroller, que é um pequeno carro, né? Que fica em cima dos trilhos. Aquele, né, que eu comentei no início, né, Júnior? De ponto em ponto, ele anda 5 km, faz uma inspeção com o drone, aí pega, anda mais 5 km até o ponto onde o drone parou, drone, troca a bateria, põe ele para voar, depois volta lá. A gente esbarra em qualquer situação na própria legislação brasileira, né? Com certeza. Para poder fazer isso. Não tem jeito. A distância máxima que a gente vai percorrer está dentro das normas e leis que vieram vigentes agora. Mas independente do que for, ainda assim, o material que você recolhe, mesmo que você esteja fazendo
blocos de 500 em 500 metros, você faça toda a solicitação para o DSAE desse percurso inteiro que você vai percorrer, indo no monotrilho, indo numa barcaça, você consegue gerar uma quantidade de material bruto gigantesco para os softwares fazerem análise, né? Diga, Tio. Eu não sei se vocês conhecem o brother Silvio. Ele estava trabalhando numa empresa fazendo mapeamento. E ele fez o mapeamento dessa rodovia, ferrovia que o Júnior deve conhecer, ou pelo menos saber da existência dela, que é a rodovia que vai para Santos, aqui na Serra de Santos. E ele fez esse trabalho de mapeamento. Então, né? Isso. Ele fez o trabalho de mapeamento dessa ferrovia. Inclusive, Júnior, dizem que existe o projeto dela voltar a ser funcional para transporte de passageiros turístico mesmo, para São Paulo-Santos. É porque antigamente era utilizada ali, São Paulo-Santos, ali muito pela ali, Cubatão, por causa das usinas de fundição, né? A Cosipa, né? Então era muito minério de ferro que andava pelos trilhos ali, né? As vigas, né, de aço eram tudo levadas de trem, né? Uhum. Verdade. Pessoal, o Formiga Atômica, hashtag Zé Mário da Máfia também está por aí, boa noite. Boa noite, Formiga Atômica. O do Hobbs aqui tá... Ah, sim, o Merovígio está passando aqui no chat, pessoal do Floripa, o link aqui para entrar no grupo do Telegram, tá? Verdade. Ah, um QR Code aqui embaixo, do lado do Tigre Drone, para quem está no Floripa, tem um QR Code para entrar direto aí no grupo do Telegram. O do Hobbs está dizendo, claramente estou aprendendo muito, mas na minha vã ignorância, o próprio motor não pode gerar energia. O motor ou ele gera ou ele consome, tá? Ou você aplica vento nele, grossamente falando, e ele vai sair energia elétrica do outro lado, ou você aplica energia elétrica para ele gerar vento. Já foi feito vários testes, né? O que gera é, se você pegar um gerador e um motor, e você tentar fazer o motor girar o gerador... Ah, não, aí porque é a perda, né? Seria o moto contínuo, é o tão sonhado moto contínuo, que não é possível por causa da resistência dos materiais e das perdas. Né? Exato, é isso que eu ia explicar. Bom, pessoal, assim, ainda dentro do nosso assunto, para esse tipo de configuração, né, esse tipo de fotografia, no caso do transporte, você tem alguns drones que você pode utilizar. Na verdade, você pode utilizar a grande maioria deles. Ah, os tipos de drones, é importante. Você pode utilizar a grande maioria deles, tá? E tem drones que não são só DJI, tá? A gente tem, por exemplo, o Zunic, o H520, que é bom para fazer isso também. O Mavic Pro 1, o Phantom, todas as versões do Phantom, tá? Pode usar isso. E se a pessoa quiser aumentar um pouquinho mais de preço, toda a linha matriz da DJI. No caso aí, o Phantom, né? A partir do P3, né? Isso, do P3 em diante. O P3 Advanced de em diante. Porque a gente tem... O Standard já tá. O Standard não dá, né? Opa! Obrigado aí, doação do Jim. Escorpião sai aqui, 171. Valeu, Viana. Obrigado, Jim. Superchatzinho aqui, azulou tudo. No caso, Viana. Valeu, Jim, obrigado. O Advanced, o P3 Advanced. O Standard, ele tem condições de fazer esse tipo de serviço? Se for fotografia, sim. Ele até consegue fazer fotografia. O problema dele é a transmissão dele, que é o Wi-Fi e é curto. Exato. Aí a transmissão é que deixa muito a desejar, né? É. Mas de resto, quase todos você vai poder usar. Agora, houve, há um tempo atrás, uma feira nos Estados Unidos que demonstrou alguns drones, né, para serviços nesse tipo, nesse sentido. Onde a Intel, para quem não sabe, a Intel tem um drone, chama-se Falcon 8 Plus, e eles demonstraram a utilização desse drone para esse fim específico de estrada de ferro. O drone, ele foi capaz de fazer todo um caminho que foi planejado para ele, e ele conseguiu, pelo software que ele tem, pelas câmeras que ele tem, identificar todos os problemas que existiam e os problemas que foram causados para que ele pudesse conseguir chegar à resolução. Usando apenas o material bruto, tá? Apenas as fotografias. Então, com só o conjunto de fotografias que ele gerou, a Intel demonstrou que é possível sim utilizar esses equipamentos em larga escala para poder fazer isso. Quem tiver a chance e quiser, é só dar uma procurada na Intel,
O nome do drone eu vou colocar no... no... É, se o Merovídeo puder achar algum link aí que se refira a esse, o Falcon 8, né? Isso, Falcon 8 Plus da Intel. Falcon 8 Plus da Intel, algum link aí, colocar pra gente aí nos chats, né? Que o Merovídeo é o Fórmula 1 dos links aqui do pod, né? Quando você pensa em falar em algum link, o Merovídeo já está por lá. O Merovídeo é ligeiro. Eu estou ouvindo vocês e fiquei com uma dúvida. Será que a AMD vai lançar um drone também? Vai saber. Que esquenta, um drone que esquenta para burro? É, em média. Tá, e o mais engraçado, né, Viana, que a gente é um pouco antes nos bastidores. Vocês ainda não viram nossos bastidores ainda. Mas a gente ainda vai fazer ainda uma falha nossa aí dos bastidores. Júnior, deixa eu só interromper um pouquinho, porque o Thelma, eu não sei... Isso, não, vocês, eu estava ouvindo, vocês não falaram, óbvio. O TJ Drones, o Thelmo, está dizendo, ó, pessoal, vou ter que deixá-los, uma pena, mas estou em um quarto de hospital, onde a minha esposa está internada para uma cirurgia, caso foi hoje, às 18 horas, está chegando de volta aqui. Ah, então, meu amigo, aí, melhoras para ela aí. Recuperação para ela aí. Deus abençoe aí, que corra tudo bem aí, cara. Esteja obrigado logo por ter em vindo casa, mesmo no momento desse. Vai apresentando nas nossas orações aí, que isso. Deus abençoe aí. Um abraço, isso aí. Um abraço para o Plano de Voo 7, Breno Christian, que está por aí também. Boa noite, bem-vindo, meu amigo. Também sou inscrito lá no canal dele. O TJ agradecendo todo mundo, obrigado a todo mundo. Ao Demetrio, valeu, TJ. Mano com drone, ao BJ, todo mundo que cumprimentou ele aí. Show de resposta, não sou mais um ignorante, diz o Du Hobbs. É isso aí, pode ser. A gente estava comentando, né, Viana, sobre o Falcon, né? O processador do Falcon é um Athlon Intel, né? O Merovinge acabou de mandar um link aqui do Falcon 8 Plus, aqui, 8 mais da Intel. Isso. Tá? Está aqui. O link aqui para o pessoal checar, tá? Está aqui no canal também. E o Gerson drone chegou aqui, já bloqueado aqui, por causa do canal dele, mas já foi liberado. Boa noite, Gerson. Beleza. Qual esse imagem, drone, Robert? Pessoal, ele está entre 25 e 40 mil dólares, tá? Só que o que, que acontece? Que esse preço, esse valor de estimativa desse equipamento, é só uma estimativa, porque a Intel, como esse drone é todo modular, a Intel coloca o que você quiser nele. Então tem vários. Ele fica um produto personalizado, né? Personalizado. Então, por exemplo, vamos supor que quem for comprar quer usar ele com diversas câmeras diferentes, ou às vezes mais de uma câmera multispectral, às vezes mais de uma câmera com zoom. Eles montam um equipamento adequado à realidade ou à necessidade que a pessoa pediu, tá? Esse Intel, ele já foi usado pela Boeing para fazer análise dos aviões antes dele entrar para o hangar para fazer reparo. Então eles vêm com o equipamento, com o drone, decola, faz toda a visualização do avião antes de entrar para o hangar, fotografa tudo, cria o avião tridimensionalmente e faz a análise dele antes de qualquer um botar a mão a desmontar. Só que a câmera que eles estão utilizando lá é uma enormidade de câmera. Entendeu? Com objetiva, tem um monte de coisas que dá para fazer nesse caso. Imagina o trabalho de inspeção de fadiga do material, né? Os aviões sofrem fadigas com o tempo, né? Turbulência. Até poder medir a espessura, imagina poder medir a espessura do metal ali da superfície. Deixa eu dar uma boa noite aqui. O G10 Drone, eu nunca vi ele por aqui, tá dando salve, salve, galera. Boa noite a todos. Boa noite, bem-vindo. G10 Drones aqui de Araquari, Santa Catarina. Obrigado, G10. Vizinho aqui de Floripa. O Rafael Brito. Valeu. Isso aí. Drone Fly Free, boa noite, bem-vindo. E o do Rafael Brito está dizendo: Batmap seria a solução na agilidade, mas existe a barreira na legislação brasileira. Mas o que é o Batmap? É uma asa. É uma asa. De voo. É muito bacana essa asinha também. Nosso amigo Roger Raffani acabou de chegar aqui e está mandando boa noite a cada um de vocês aí. Só lembrando a galera que está chegando agora aí, que às vezes está chegando aí, que nunca viu o formato das nossas lives, a gente tem as nossas lives aí, o Infodrone, que é de segunda-feira, que é essa live mais técnica, com pauta. Às vezes a gente tem um convidado especial para estar comentando sobre um assunto específico. De sexta-feira a gente tem a nossa Drone Repórter, que é uma live aí que a gente usa para conversar com vocês, interagir. A verdadeira bagunça. Uma bagunça organizada, generalizada. Né? Mas a gente transmite nos quatro canais. Então vocês estão vendo aí o Júnior BTU, que sou eu, o J Viana,
o Floripa Fly e o Tigre Drone. A gente está transmitindo simultaneamente essa live em 4 canais. Cada um transmite no seu canal e algumas tem um chat para cada um. É por isso que vocês aqui às vezes vêm, pessoal, ler perguntas e cumprimentar pessoas que vocês não estão vendo no chat. É porque está no chat de um deles. Eu estou cuidando hoje né, só no meu chat aqui do Floripa. Eu não vi essa pergunta. Onde que está essa pergunta? Pois é, justamente. É. Eu leio as perguntas aqui do chat do Floripa Fly e cada um do seu, assim por diante. Quando dá, a gente consegue ler a do outro canal também. Exato. Mas, basicamente, cada um está lendo o chat do seu quero canal. Quero pedir para a galera, assim, a gente está tendo um delay aqui, a gente está conversando entre nós aqui, tá? A gente tem a mensagem de vocês aqui, a gente é em tempo real. Mas eu estou tendo um delay de mais ou menos uns 5 a 8 segundos de delay. Nossa, Júnior, isso é perfeito. Eu estou com uns 20. É, não, acaba não percebendo. A gente lê com certo atraso, mas é muito pouco. O drone Fly Free está dizendo que estão usando uma DSLR no drone, né? Uou! É verdade. Esse drone da Intel, dêem uma olhada, pessoal. Tem alguns vídeos nele, deixa eu pegar aqui. O Merovinte mandou o link dele, tá no chat aí. Falcon 8 Plus, né? Falcon 8 Plus. Tem uns vídeos dele no YouTube mostrando o funcionamento dele. Ele é um octa-copter, só que ele não é redondo, tá? Ele é tipo um trapézio. Trapezial. Então ele é mais ou menos nesse formato, assim, ó. São 4 hélices de um lado, 4 hélices do outro. Ah, entendi. No meio vem o sistema, onde ele acopla o que ele quiser de câmera, mas é muito interessante. Dê uma olhada. Fica com uma abertura para a câmera trabalhar. Exato. Muito boa. Uma abertura enorme na frente. Ó, pessoal, deixa só interromper aqui um pouquinho, pessoal, só para agradecer aqui ao meu amigo Ativa Drone pelo superchat de 171. Valeu, Ativa Drone. Obrigado. Na área. Ó, o Lugar Certo, J. Mendes, aqui, ele disse, ó, deixei um comentário na plataforma azul. Para quem não sabe, além da gente transmitir e nos 4 canais, os 4 estão transmitindo também nessas plataformas aqui, a roxinha do TW, a azulzinha do F, que todo mundo conhece, né? Além do YouTube. Então ele disse que deixou um comentário e lá está Júlio Trevisan, é você mesmo o Lugar Certo? Exatamente, Júlio Trevisan. Só completando aí, pessoal, para vocês, o Ativa está dizendo... dando boa noite e passando a todos que fazem a Infodrone. Obrigado, cara. Opa, obrigado. Valeu, então, obrigado. Também tá ao vivo aí nessas duas plataformas e o Viana sempre lembra que a plataforma roxinha, apesar de ser menos popular, ela é a que tem melhor qualidade de som e imagem, viu, pessoal? A transmissão também está rolando lá nos 4 canais. Tá? Só aproveitar e ir lá nas outras plataformas, agradecer duas pessoas, o HXU, HBBB, que está lá dando um oi, o FAAFOO, também dando boa noite lá. Obrigado. A gente fala de drones na segunda-feira e as suas aplicações. E na sexta-feira a gente faz uma bagunça organizada. Obrigado por estarem assistindo aí. Espero que as informações sejam interessantes e que cheguem até vocês de uma maneira mais tranquila. Isso aí. Ficou o G10 Drone acabou de chegar também. Bem-vindo, G10 Drone. Dá uma boa noite aí. O LC Drone Imagens também acabou de chegar por aqui. Boa noite. Tá bom? Então. E lembrando, galera, que todos os 4 canais que estão aqui já estão aí com os superchats ativados, tá bom? Tem um cifrãozinho aí do lado da digitação, embaixo aí do lado do emoji. Quem quiser nos ajudar aí com a doação para a gente poder estar mantendo aí a estrutura que a gente está podendo trazendo para vocês aí, a qualidade de imagem, que com as câmeras, os computadores, a gente está aperfeiçoando cada vez mais, a gente tem que estar investindo dinheiro nisso daí. Tempo, né, que a gente dedica. Poder analisar hoje, a gente estava analisando o preço das câmeras que a gente adquirimos para estar transmitindo para vocês em HD, há 6 meses atrás ela custava um X, hoje ela está custando 4 vezes mais esse valor que a gente pagou. Então, de repente, queima uma câmera dessa, dá um problema numa câmera dessa, a colaboração de vocês aí, essas doações de vocês vão ajudar a gente estar suprindo essa necessidade aí. Pra gente, o canal tem investimento, né, Júnior? Ah, só corrigindo, pessoal, agora que apareceu a mensagem, o Lugar Certo, exatamente, show Floripa Fly, é nós acompanhando a multiplataforma. Isso aí, obrigado. O Júlio Trevisan, então, é uma outra pessoa. Obrigado pela presença, Júlio Trevisan. E basicamente é isso. Tem dois comentários aqui rapidinho do Drone Poços. Júnior Petru, os drones progrediram muito nos últimos 10 anos.
várias empresas, digamos que não nos últimos 10 anos, se a gente for pegar aí desde 1945, quando começou a surgir os drones, né, que foram utilizados na Segunda Guerra Mundial, já são alguns anos aí que essa tecnologia vem evoluindo aí. Só um comentário, na verdade, os primeiros drones foram em 1860, 1870, mas rádio controlados com grande capacidade a gente teve a partir da Primeira Guerra Mundial, finalzinho da Primeira Guerra Mundial, e aí sim uma adoção massiva na Segunda Guerra Mundial em diante. Sim. Mas sempre fala, vai lá. Então, ele falou, várias empresas já usam eles em várias aplicações, DHL, Amazon. E eu estive numa fazenda no final de semana que usa Mavic Mini controle de para controle de pragas, mas ainda temos muito que melhorar em tecnologia e legislação. Esse é o problema. Às vezes a gente tem a tecnologia, mas a gente barra na legislação aí, né? Demora a mudar, né? A legislação para ser alterada é um trâmite. Mas existe um outro fator, que às vezes a tecnologia que está sendo empregada para uma utilização não é a tecnologia adequada. Sim. Entendeu? Por N fatores. Às vezes a pessoa precisa de uma solução, mas a solução que seria a melhor, a mais adequada, ela é inacessível por questão de custo, né? Igual esse drone da própria Intel. É um absurdo de preço, mas o drone também faz coisas que nenhum outro equipamento do mercado consegue fazer. Então, depende muito da aplicação. Às vezes, o que a gente pensa que é uma tecnologia que não é adequada para aquele fim, ela só está com as ferramentas erradas. Sim, mas não que não exista a ferramenta, só é um... Não, e essa insatisfação, né? Essa insatisfação com o modelo que você comprou acontece também na parte dos hobbies. Os hobbistas também, quando alguém vem me perguntar, que está começando nos drones, ah, Bruno, que drone tu me recomenda? A primeira pergunta que eu vou fazer é para quê? Para quem vai usar o drone? Qual é a tua intenção? Qual vai ser o teu dia a dia? Tu vai sair para voar em que lugares? Para fazer, né, que tipo de voo? É a primeira pergunta, porque tem uma infinidade de tipos de drones e cada um com seu preço distinto. O Talk Drone está por aí, Floripa Fly. É o Marco Polo passando para dar boa noite, deixar o like. Quando eu sair do trabalho, eu assisto. Poxa, obrigado. Obrigado mesmo, Marco Polo. Marco Polo Paz, né? E ao Diogo Pauli. Boa noite, amigos. Salve, praça. E ao Diverti Drone, que acabou de chegar por aqui também, muito boa noite. E galera, temos aí um recado aí do Meiro Vídeo aí, em todas as lives, já deu uma passadinha, ele deixou aí. Tá gostando da live? Ainda não se inscreveu? É fácil. Se inscreva, ative todas as notificações e não esqueça de deixar o like na live. Isso ajuda muito, valeu? É verdade. Tá, é verdade. Aí o nosso moderador Meiro Vídeo. Bem lembrado aí, galera, que você... Porque assim, muitas das vezes as pessoas começam a acompanhar os canal, assistem as lives, chega na live, fica a live inteira com a gente, né? Às vezes não se manifesta, às vezes, né? Não se manifesta nos chats e muitas vezes esquece de se inscrever no canal. Então, muito obrigado aí ao Meiro Vídeo aí por lembrar a galera. Pessoal, para esses trabalhos que a gente está falando na questão de transporte, de visualização e inspeção, existem softwares que são usados, tem já uma infinidade de pequenos aplicativos dentro deles que podem gerar um monte de informações. A gente pode citar alguns, mas cada um aqui, por exemplo, o Demetrius, ele tem uma... que trabalha mais com a questão de cartografia ou de levantamento, né? Aerolevantamento. Ele usa mais um tipo de software para poder coletar as imagens. Eu já gosto de outro. Mas o que importa no final é que esses softwares vão evoluindo com o tempo e cada dia que passa eles criam novas formas e novas ferramentas para ajudar a pegar as imagens de um trabalho que foi uma imagem bruta e converter ela em algo palpável que possa ser utilizado e possa ser vendido a uma determinada empresa. Tá? Então, dos softwares que tem hoje, que já tem alguma coisa nesse sentido, que consegue fazer essa pegar essa imagem bruta e tratar, a gente pode falar aqui do Pix4D, do Agisoft, que é um software que você instala no computador. O Pix4D ele é via web, o Agisoft você instala no computador, e o que eu mais uso, que é o Drone Deploy, que tem uma quantidade de ferramentas absurdas dentro dele. Para tudo quanto é tipo de aplicação que você imaginar, tem uma ferramenta lá dentro que você instala junto dele, que é via web,
para poder pegar aquelas imagens suas, fazer o tratamento delas e te dar o resultado final. É, dá uma pausa no drone deploy. Acabou de verdear o negócio aí. Desverdeou aqui, dá uma pausa no drone deploy. O Talk Drones, né, que eu acabei de mencionar, que é o Marco Paulo Paz, tá? E o Divertir Drone chegou por aqui agora também. E o BJ Drone está dizendo que me chamando de celebridade por causa do Superchat. Porque o Talk Drones, o Marco Paulo, diz o seguinte: dá um toque aí pro pessoal curtir o canal. Primeira entrevista vai ser com Floripa. Tá? A gente já tinha falado isso em off aqui mais cedo. Tá? Então, pessoal, se inscrever no Talk Drones. Tá? É só olhar a logomarca dele ali, ó. Tá? Se inscrever no Talk Drones, ele vai fazer entrevistas aí com vários canais aí daqui para frente. Ele vai começar com o Bruno, foi uma honra, né, receber esse convite dele. Então a gente vai fazer aí, em breve ele vai estar anunciando nos grupos, e eu vou anunciar também no canal, tá? A estreia aí do Talk Drones. Ô, Bruno, em breve aí. Oi. Bem honrado, porque ele vai entrevistar você primeiro e não vai entrevistar o filho dele, o pequeno droneiro. É, o pequeno droneiro. Aproveitando aí a pausa do Bruno, deixa eu dar uma moral. O pequeno droneiro tá sumido das lives, hein? Faz tempo que eu não vejo. Deixa eu dar uma boa noite aqui pro Drone Fly Free, pro Diverte Drone, que acabaram de chegar. Muito boa noite, muito bem-vindos. Marco Paulo, passa o link do canal, fica mais fácil, que agora não tem como localizar. Passa que eu libero, então eu copio e mando de novo aqui no chat, tá? Exato. Pode seguir aí do drone deploy. E desses softwares é que existe um problema. Eles não são gratuitos. O Agisoft é um software muito caro, mas é um excelente software. O Pix4D e o drone deploy é a mesma coisa. O que acontece? O G10 está dizendo que achou caro. Ele usou algumas vezes o drone deploy e achou caro. O que acontece é assim. Você tirar as fotos de qualquer serviço que você vai fazer, de pegar aquilo ali e gerar uma estrutura minimamente usável, um mapa de pontos, alguma coisa assim, algumas dessas plataformas te permitem fazer uma utilização gratuita de X itens. A partir daquilo ali, você tem que contratar um serviço de assinatura mensal ou anual do software, ou mesmo, no caso do Agisoft, comprar uma licença vitalícia dele. O que acontece é que esses softwares, eles são voltados muito mais para a área de engenharia do que para a área do robista. Então, um robista, quando chega e pega um drone deploy e vê lá ele te pedindo um pagamento de $600 no ano, o robista fala assim: puxa vida, eu podia estar comprando um drone com esse valor que ele vai me cobrar para poder usar o software. Sim. Só que se você pensar um projeto de algum item desses que a gente tem comentado, pode render algumas centenas de dezenas de reais, milhares de reais, por causa da extensão, por causa do comprometimento, por causa do tipo de voo, por causa da localização. Vocês vão começar a notar que esses valores que essas empresas cobram, apesar de muito caro para a nossa realidade, para esse tipo de trabalho muito grande, ele é mínimo. Então acaba que, pelo fato de não ter muitas pessoas querendo utilizar ou sabendo utilizar o software, fica restrito a um nicho de mercado de engenharia ou de pessoas que trabalham direto e indiretamente com engenharia. Então, esse é o grande problema. Se você for entregar o trabalho bruto feito, beleza, seu custo é lá embaixo, não tem problema nenhum. Mas se você for entregar o trabalho dentro desses drone deploy, ou dentro do Agisoft ou do Pix4D, você vai entregar um trabalho já mais produzido, mais pronto, com uma interação com os engenheiros, para eles te darem as coordenadas de teodolito, para pegar as marcações que fatalmente suas fotos vão encontrar no meio do caminho que esses engenheiros já vão ter deixado. E isso precisa de software mais específico. E é onde o custo desses softwares começa a pesar no bolso. Tá? É só para elucidar, para vocês terem ideia aí, que não é questão, vou piratear, não vai. Esses que são diretamente ligados ao web, não há muito o que fazer, tá bom, pessoal? Só para a gente ter essa ideia, porque não é barato. Link que você mandou do canal do Talk. Eu mandei o link do canal do Talk Drones, está com bem pouquinhos inscritos, começou agora, né? Que está anunciando agora o seu nascimento, que é bastante interessante a ideia dele de bater papo com outros canais aí que falam sobre drone, né?
Um boa noite aqui para o nosso amigo Puxuca, que acabou de chegar. Entrevistas, né? O ITEC Drones também, o ITEC Drones chegou por aí. O Demetrios está dizendo aqui, ó, o investimento de um computador para gerar grandes arquivos é muito mais caro do que o valor dos aplicativos. Então, ele se torna barato, né? E diz que vai da demanda de trabalho, compensa muito. Fora o tempo que você ganha quando o próprio aplicativo gerar os arquivos e relatórios. É realmente... Que é o caso do Pix4Day e do Drone Deploy. É, no meu caso, que sou pão duro, eu mesmo posso gerar os arquivos. O plano de voo 7 já se inscreveu lá e o ITEC Drones dizendo, estamos aí. Imagina isso que o Demetrios está falando, é assim. Se você gerar uma quantidade de massa de fotos muito grande, sua máquina precisa ser muito parruda. Então vamos supor, você tem lá 2.000 imagens. Para fazer esse tratamento, você pode levar até 20 horas fazendo um tratamento de imagens desse para ter único resultado. O que o Pix4Day e o Drone Deploy fazem, e por isso é tão mais em conta que você tenha eles para esse tipo de trabalho, é que você simplesmente manda as fotos para eles, eles te pedem um prazo de processamento e você escolhe dentro dos aplicativos que você quer qual o resultado que você quer que eles criem para você e já te entregam pronto. A única coisa que você vai fazer é clicar em fazer o download do arquivo para o seu computador. Você vai poder ter qualquer computador, qualquer notebook, até um iPad você pode usar para poder mandar as coisas, mas quem faz todo o poder de processamento, todo o sistema de inclusão e criação de nuvem de ponto, de estruturas para AutoCAD, todo aquele processamento pesado, são essas empresas. E como é que essas empresas fazem? Elas têm servidores para isso? Não, elas não têm. Elas contratam capacidade de processamento com empresas gigantes como a Amazon, que tem os AWC, são serviços em nuvem deles, e eles mandam isso para eles poderem gerar esse processamento, devolver para a empresa processada e ela te entrega. Por isso é tão fora, caro. Terceiriza. Então, pessoal, vou ter que fazer um para geral aí, que esverdeou aqui o Talk Drones, mandou mais R$5. Valeu, obrigado. O intervalo, eu voltando do trabalho aqui, só 15 minutos de janta. Mas valeu pela presença e valeu por ter avisado a gente aí. Obrigado pelo apoio. Do Toca Junto, não sei aí, o Puxuca também, o Puxuca no ar chegou. Bem-vindo. O Puxuca tá por aqui. Boa noite, Puxuca. Bem-vindo. Mas ele falou o seguinte: acabei foi dormindo. Vocês ainda estão online? Ô, Viana, aqui no horário eu não sei, o G10 Drone está dizendo aqui, ainda estou buscando aqui em Santa Catarina alguém que ofereça curso presencial de aerolevantamento. Alguém sabe indicar? Não, aerolevantamento, o Demetrios tem. O Demetrios tem esse curso. Eu não sei se ele está dando o curso. O Demetrios, deixa eu ver o que ele falou, não sei se é respondendo. Demetrios disse, tem um trabalho que faço todo mês, que são mais de 40 quilômetros de uma obra na estrada. Se eu fosse enviar para Drone Deploy, eles iriam me amar loucamente, mas trabalhos menores compensa muito. Wilson, seu drone, Wilson, chegou por aí dizendo que é só rico. Dando boa noite, todo senhor mundo. Wilson. E o Fly Drones Brasil também. Boa noite, meus amigos. Comprei um mini e eu voava com ele até que longe... Tipo, uns 2,1 km, creio eu, de uma atualização, ele não passa de 1 km, que pode ser essa atualização. Ele deixou, né, de a 2 foi a 1. É uma atualização, pode até ser, se realmente... A última atualização que aconteceu foi para os Mavic Pro 2, e acabou aumentando a distância de voo deles. Agora, do mínimo... Não, eu digo uma falha da atualização. O jeito seria fazer um downgrade e depois atualizar novamente e reiniciar o drone. Atualizar novamente para ver, né, para testar. Exato. O Drone Power disse, já estamos inscritos no Talk Drone também. Parabéns, sucesso para ele. É isso aí. Obrigado. Eu tenho que fazer algum comentário. Eu não tenho drone. Fico boiando sem saber o que dizer. E não sei ficar calado. Quem que é isso? Toca Junto falta. O Alex está respondendo para ele aqui, ó, que o Fly Drone, que você pode estar voando através do Wi-Fi. De repente ele não está voando através da transmissão padrão. Chegou aqui Daniel Rosende Fontes Andrade. Boa noite, galera. Vocês são os melhores. Abraço. Obrigado, meu amigo. Valeu, muito obrigado. Com novo por aqui. Então, o Viana explicou, mas só resumindo.
Hoje é uma live mais técnica, tá? Segunda-feira é Infodrone. Sexta-feira a gente tem uma live descontraída de bagunça, que é sexta-feira também às 20, que é Drone Report. E a gente está aqui num assunto sobre trabalho de drones, que é uma série de capítulos, cada uma área de atuação, né? Trabalhos utilizando drones, né? Só dar uma boa noite aqui para o nosso amigo LC, que acabou de chegar. LC Drone Vídeo, bem-vindo, obrigado. Só aproveitando o gancho do Demetrius com relação ao processamento de imagem, por que ele falou isso? Porque no Drone Deploy, você tem uma quantidade limitada de imagens que você pode mandar, dependendo do plano que você tem com eles. Então, se você tiver um plano de 200 imagens, 300 imagens, ele custa X. Se você tiver um plano para 1.000 imagens, 2.000, 3.000 imagens, esse plano é lá nas alturas. Ah, então, conforme a quantidade, tá? de dados gerados, é o preço que você paga. A quantidade de fotos que você vai injetar nele. Isso não só influencia no padrão que você vai ter que ter do aplicativo, como o Wilson Geodrone lembrou aqui, também vai depender do tipo de aeronave que vai usar. Ele diz, para cobrir a área muito grande, que vai gerar muita imagem para o drone deploy, por exemplo, você tem que usar asa fixa, aí já não há um multirotor. Sim, mas é aquele caso que a gente estava falando com relação às baterias, à evolução natural dela. Para longas distâncias, você tem, por exemplo, como o Wilson falou, a asa fixa, existe o Sensefly, que hoje é o mais usado, né? Ele é uma empresa do grupo da Parrot, inclusive, e ele cobre distâncias gigantes, né? Mas a gente está falando, independente da distância, a quantidade de fotos que está sendo usada, se isso é julgado para dentro de um drone deploy da vida, uma quantidade muito grande de fotos, você tem que lembrar que eles têm alocação dinâmica de processamento, de memória e de espaço. Então, se é dinâmico, ele, na hora que você mandar para lá, a Amazon vai cobrar deles também essa alocação dinâmica. Por isso, o preço precisa ser elástico, que vai depender da quantidade de trabalho que você vai jogar para dentro deles para fazer. Mas, sem sombra de dúvida, apesar do preço salgado, para quem não tem supercomputadores para poder gerar essas imagens, é uma solução muito viável. Né? Pelo menos para empresas que precisam de soluções muito grandes, é muito viável. Como o Wilson completou aqui, ó, quanto mais imagens, mais caro fica. Exato. E o Drone Posse fez uma analogia interessante para explicar a diferença para quem é novo, como o Daniel Rosende aqui, que na Infodrone estamos no escritório tomando café e na Drone Report em casa tomando cerveja. Mais ou menos assim. Mais ou menos assim. Não, não é mais ou menos não, porque eu não bebo. Nem eu, Júlio. O Demetrius completou aqui, ó. Só para vocês terem uma ideia, 40 quilômetros de mapeamento para gerar um ortofoto, né? Em um megacomputador fica horas, isso em um megacomputador caríssimo. No caso do Demetrius, né, eu acho que o computador dele não é nem um mega, não é nem um megacomputador. Mas como ele hiper, é mega rico, é um hipercomputador, né? Eu acho que é um hiper. Pessoal, então eu vou partir para a parte, vou entrar na parte final da pauta. Só para a gente pegar com relação ao transporte, a aplicação disso tudo que a gente falou, com relação às fotografias, com relação ao tipo de drone que você pode utilizar para gerar isso, em que áreas, em que aplicações isso pode entrar, que vocês podem ter uma visão diferente ou, de repente, ter aí alguém que possa te levar a esse caminho, que possa te ajudar. Então, as primeiras missões que a gente falou aqui são as ferrovias, que hoje no Brasil são uma decadência, né? Mas ao meu ver, eu acho que o Brasil, para ele poder crescer, ele tem que depender menos do caminhão e começar a construir mais malhas viárias, mais malhas ferroviárias, né? Para ter um escoamento melhor de produção, para baratear a produção. Só que isso leva tempo, leva investimento. Mas se isso acontecer, a gente vai ter uma quantidade de inspeções e ligações de trilho, de ferrovia, para identificar problemas de trilhos, como é que chama aqueles desvios? Os entroncamentos, né? Os entroncamentos, entendeu? Isso tudo tem aplicação. Outro, que aí a gente já tem, pelo menos aqui em Minas, houve, eles fizeram a possibilidade de ter um monotrilho que sairia de Belo Horizonte até o aeroporto de Confins, mas nunca saiu do papel, apenas comentaram a possibilidade de ter isso. Mas também pode ser usado para fazer São Paulo já tem, né? São Paulo tem um monotrilho. São Paulo fizeram um monotrilho. Sim, sim.
Não, Magia Drone está dizendo que o PC do Demetrio deve ser a hidrogênio também. O Wilson, PC do Demetrio é da NASA. Então, o Wilson está dizendo que amanhã vai ter lá no canal Drone Jaú, né, do Quarteto Fantástico, a live deles, vai ser sobre segurança pública, com o coronel e major da PM de São Paulo. Olha, mais uma pedida aí, uma live. Bem deixa eu dar uma boa noite aí ao meu amigo Alexandre XXHB. Boa noite, Alexandre. Bem-vindo, Alexandre. A gente vai ter, como o próprio falou, a questão das estradas, né? Que é para poder mitigar risco causado aí de deslizamento de rocha, deslizamento de terra, inundação, ou de acompanhamento de obra, como no caso é o que o... Mas há muita resistência, né, Viana, das empresas. Uhum. O Alex Drone acabou de falar que ele é MQT, eu não sei o que é MQT, e trabalha na ferrovia aqui no Rio. Tá? Uhum. Porém, a forma de pensar dos empresários ainda é muito atrasada para o uso dos drones. Nos Estados Unidos, pessoal, só para vocês terem uma ideia de comparação, mais de 35 estados norte-americanos já adotam um drone para poder fazer inspeção em malha ferroviária. E outros estados já estão em processo de homologação para que as empresas possam usar isso de maneira mais... Mais 8, né, cara? Acho que é mais 8, né, Júlio? Mais 18 estados. Exato. Ó, então, o Alexandre XXHB passou aqui também. O Alexandre XXHB chegou por aqui. Assim, os Estados Unidos investem em... Né, desde a... Assim, desde a época da formação do país, o que, que eles fizeram? Eles investiram em malha ferroviária. O caminhão lá é segundo plano. É. Manda muito forte lá. O malha ferroviária fez um serviço, ele fez o um serviço para a empresa, mas foi de sinalização. O Demetrio está dizendo que o PC dele não é hidrogênio, não. Ele é gamer sem ter um gamer operando. Já aqui no nosso país a gente foi de contramão, né? A gente, em vez de investir, estamos retirando, né? Está depredando a malha ferroviária. A questão dos rios que a gente falou, para o levantamento regularmente do rio, para evitar inundação, para ver vias pluviais, para passar barcaças, para passar hidrovias. Aqui, em várias regiões do Brasil, não se entende muito, né, como é comum no norte. Eu que morei em Manaus há anos, né, e sei como é usado, né, inclusive de forma principal, porque Manaus não tem estrada para lugar nenhum, né, só para cima. Só para Venezuela, né? Presidente Figueiredo e Venezuela e assim por diante. Então, e até não muito tempo atrás nem isso tinha. Então, é o rio, né? O rio é a estrada para qualquer cidade próxima ali, você vai de barco. Então, isso é muito importante. Também o monitoramento dessas margens, do movimento né? Toda dessa malha marítima, que os rios mudam, né, seu trajeto, como eu falei, né? E os bancos de areia principalmente, o que muda a rota dos barcos, né? Muitas vezes para transporte de pessoas e também de insumos. Né? Exato. E fechando, a gente tem as pontes, que são as inspeções, né, de decks de ponte, vigas de suporte, vigas e outros componentes críticos das pontes, né, que pode ser usado também para fazer essa varredura e verificação. Um detalhe aqui interessante, para quem tem o Parro ANAF, você poderia entrar debaixo da ponte e virar a câmera 180 graus e fazer a checagem olhando para cima da ponte. Para cima, né? Então, tá vendo? Tem uma série de drones que tem aplicações que podem ser usados. Só dar uma boa noite aqui para o Alexandre Kazuashi Nagasaki, que chegou por aqui, puxa o canoar. Boa noite, Alexandre. Falou aqui, a verdade é que os Estados Unidos foi colonizado para ser uma nação próspera e não um país para ser explorado pelas riquezas. Sim. Eles também investiram desde o início, como o Júnior falou, na questão da malha ferroviária. E isso é... Quase todos os países do mundo, a China, cresce hoje que cresce, porque está implantando malha ferroviária para todo canto. Se vocês tiverem a chance, dêem uma olhada também no YouTube. As máquinas que os chineses criaram para criar malha ferroviária, eles fazem milhares de quilômetros em pouco tempo, sem gastar muito, já tendo todas as licenças para poder passar, fazem a estrutura de terraplanagem e liberação, e o maquinário para poder colocar essa linha férrea vem, e é muito rápido. Eles já colocam tudo implantando todo o trilho, a parte da britagem, da compactação. É incrível o que esses caras fazem. Inclusive as pontes que eles fazem para passar os trilhos, tem as máquinas que trazem as pontes já prontas, eles encaixam, enquanto a máquina está fazendo as pontes da frente, as máquinas já vêm atrás colocando os trilhos e passando. É impressionante. Eu tenho uma máquina, inclusive ela é gigantesca, então é isso que você falou. Num vagão, ali num compartimento da frente, vem a brita,
Sim. Aí na parte de, do, ali já vem os dormentes, ela vai soltando os dormentes ali de concreto. É tudo automatizado. E logo atrás já vem a outro, os outros braços mecânicos encaixando o trilho e parafusando. É, falando em ferrovia, o Alex disse que o significado de MQT é maquinista. Mas acho que eles constroem mais rápido um quilômetro de trilho do que a gente desenrola um tapete. E sem falar da capacidade. O tapete, inclusive, eu vi uma máquina que faz isso com os paralelepípedos, né? As lajotinhas desenrolando em forma de tapete, colocando tudo de uma vez só, sem ser um por um ali na mão, né? Exato. O Demetrios disse aqui, ó, que já existem empresas trabalhando na malha ferroviária. No ano passado, participei de um orçamento para mapeamento de 4 mil quilômetros de ferrovia. Só não saiu do papel. A Vale é quem comanda isso. O Wilson Geldrone disse que agora o adaptador e mais os trecos dele lá, do Wilson 3D Print, o irmão gêmeo dele, estão no Mercado Livre. Tá? O bacana. O Hobbs disse aqui, ó, tenho pós-engenharia de produção. Estou tentando o mundo dos drones. Onde devo... Aonde... Né? É para onde, para quem envia o meu currículo? Pergunta. O Alex. O diretor de RH é o Júnior BTU. Só não pode mandar para o site da Infodrone. Da Infodrone, aí tem que ser o Alessandro Corrêa. O Alex Drone, hoje tenho. Tento trazer. Queria de uma vistoria de uma rede elétrica através de um drone com câmera termal. Porém, a. Há essa resistência enorme. Ah, sim, de utilização, claro. O Vladson Dias está por aí. Obrigado, muito bem-vindo, meu amigo. Estamos no finalzinho, mas está valendo a presença. E com a live certeza. Vai ficar disponível também. Quem chegou na metade ou no final, né, vai poder assistir depois. A live fica salva aí nos quatro canais. Tá? Exato. Pessoal, com isso a gente fecha a pauta. A gente pode usar agora esse restinho da live. Estamos aí, uns 15 minutinhos aí ainda para a gente chegar às 2 horas. A gente pode bater papo, trocar uma ideia aqui. O Puxuca Noir estava até falando aqui um negócio. Eu fico triste de ver o Brasil visto de cima. Nossas estações sendo transformadas em museu, pois a malha foi sucateada ao longo dos anos pelos governantes até agora. E existe um outro problema com a malha atual ferroviária brasileira. A bitola dos trilhos que é usada aqui no Brasil é muito estreita. Comparando com as máquinas que existem ao redor do mundo, que levam grandes quantidades, a bitola dos trilhos hoje, aí a gente tem um que é maquinista, quem que era, João? Não sei, acho que no canal do aqui, do... ó. Ele pode é o Alex Drone. A bitola dos trilhos que a gente usa hoje é uma bitola muito estreita. Então as máquinas não podem ser muito grandes. Apesar da gente ter trilhos hoje com iguais da Vale no Pará, em Parauapebas, que leva até o porto do Maranhão, que é uma via férrea muito bem cuidada pela Vale, que dá vazão da produção da Vale do Pará, o porto do Maranhão, a bitola ainda é fina. Então a gente não consegue ter nessa malha atual as Sim. grandes máquinas peso pesado que transportam realmente milhares de toneladas. Serve mais como tem em Maceió, que eu morei lá, para transporte de passageiro, né? Exato. Então essa malha atual hoje, que praticamente tudo fica a cargo aí da Vale, que é quem transporta muito nisso, ela fica desatualizada pelo fato da bitola desses trens. O Rafael Brito aqui, Viana, complementou, disse que no Brasil trabalha com 3 bitolas diferentes. Né? Isso, e mas ó, ainda assim são menores. Sim, para tudo aí, pessoal, que o BJ Drone aí, nosso membro, hashtag Zemaro aí. Um cafezinho pro amigo, R$2 aí, valeu Floripa, opa. Obrigado pelo superchat, meu amigo. Aqui em Botucatu, acho que eu fiz uns vídeos aí, né, uma estação do subdistrito aqui e a estação daqui da Botucatu, que por muitos anos ficou abandonada, hoje ela é um museu, foi transformada num museu, foi restaurada a estação por completo e transformou num museu ferroviário. Ainda existem locomotivas e muitos vagões da época, né, abandonados no pátio, deteriorando. Tem esses tempos atrás eu passei em uma locomotiva, eu fiquei abismado, porque eu nunca tinha visto o tamanho de um motor de uma máquina daquela, né, um motor diesel daquele tamanho. Totalmente sucateado, sem cabeçote, sem partes do motor, que eu não sei como essas pessoas conseguem desmontar. Consegue tirar aquilo de lá, né? O Rafael Brito disse que são 3 padrões distintos. O Alex Drone disse que a bitola utilizada é de 1 metro. Não sei se é a mais comum das bitolas.
Ah, ele disse que o Rafael Brito conhece a estação de Botucatu, no centro, muito legal. Isso. Ó, o Toca Junto falou que aqui em Rio Acima, eles estão pegando os trilhos para fazer viga para casas. Caramba. E levaram 6 quilômetros de trilhos. Caramba. Isso é muito roubo. Aqui, aqui, inclusive, tem em um determinado local aqui de Botucatu, a pessoa que falou aí talvez deve conhecer, no distrito de Rubião, alguns vagões que foram levados para o pátio de uma empresa aí, que eram aqueles vagões de passageiros, eram feitos inteiramente em alumínio. Esses vagões ficaram abandonados nos trilhos, porque não foi desativado o transporte de passageiro. Foram depredados a machadadas. O pessoal cortava esses vagões no machado para roubar o... Claro, mas eles vendem por quilo e ganham um bom dinheiro. Absurdo. O Demetrio está dizendo... Pode falar. Ah, não, o Demetrio só disse que só sei que todo mundo quer entrar pro ramo de job com drones. Até você, Floripa. Mas quem não quer poder, além do hobby, ganhar um dinheirinho com os drones, né? Caramba. Não fica enciumado, Demetrio. Não fica enciumado. Ele quer só ele ficar rico com os drones. Só contar para vocês a questão que o menino levantou de Riacinho, que é aqui próximo de Nova Lima. Teve há um tempo atrás, quando teve aquelas chuvas mais fortes aqui em Minas, próximo da cidade de Itaúna, teve um deslizamento na via férrea e tirou tudo de lá do lugar, desmoronou tudo, e ficou mais ou menos uns 15 dias interditado lá. Quando o pessoal chegou para fazer a manutenção, os trilhos tinham sumido. Todos eles. Caramba, levaram. E foi levado, não só foi levado, foi desmontado e roubado. E eles tiveram o maior trabalho para correr e colocar de novo, porque tiveram que fazer toda a obra de contenção e não veio para essa água passar como vazão. Fazer de novo. Recolocar essa estrutura no lugar, compactar, colocar a brita, colocar toda a estrutura da linha e trilhos novos, porque os caras roubaram. Roubaram. Ó, o Flávio Drone está por aí. Bem-vindo, Flávio. O Drone Posto disse aqui, esse final de semana fiz um vídeo sobre a CBA Alumínio, com um trem que parece muito antigos, quase que sucateado, infelizmente, que é usado ainda para transporte de alumínio. O trem já sucateado. Deixa eu só dar um bom dia para o Constru Drone, ele falou que fui. Valeu, Constru Drone. Valeu, Constru Drone. Obrigado, cara. Que intriga, falta de investimento em tudo. Falando em, já que a gente passamos aí para o lado dos trilhos, uma coisa que muito me intriga são as locomotivas elétricas que puxavam os vagões de passageiro e alguns vagões de carga. Né? Depois que foram desativadas essas locomotivas, passaram a se utilizar os vagões, as locomotivas diesel, até a fiação suspensa que esses trens utilizavam para ser energizado, foram roubadas, cara. Agora eu queria saber onde foram parar essas locomotivas. Eu imagino o tamanho desses motores elétricos, o quanto que tinha ali de fiação ali dentro, que não deve ter sido sucateado. É provável. Imagina para trocar essa malha férrea, né? Toda, o Alex Drone, a empresa MRS é uma das maiores em transporte material. A malha férrea já é de 1 metro. Somente as locomotivas a diesel elétrico, antigas, correm na bitola de 80 centímetros. Então, essa vitória de 1 metro já é uma aumentada. Eu acho que ainda tem uma maior do que essa, viu, filho? Que é um padrão americano que o pessoal está usando. Eu não sei qual a metragem, né? Mas é uma bitola maior para locomotivas ainda mais pesadas. Para poder... Floripa, o nosso amigo aí que está falando sobre trilhos, a gente percebia aqui na região metropolitana que tinha trilhos de 3 trilhos. E tem também trilhos só com 2 trilhos. Com 3 linhas? É, 3. Na verdade é o seguinte, usa a bitola. Às vezes tem uma bitola, passa um... Ah, pode ser pela bitola, né, Júlio? Uma bitola justamente, uma via que comporta 2 bitolas. Ele comporta as 2 bitolas. Então é isso. E isso se torna ainda um problema, porque num desvio, você tem que ter 2 desvios num só. Exato. Bitolas diferentes, O Adolfo ACF Dunk diz que perto dele lá tem uma empresa que recondiciona os motores elétricos de locomotiva. Olha só que interessante. Mas eu queria saber aonde que estão, porque pelo menos eu nunca mais vi uma locomotiva elétrica, né? Mas tem quem consegue. Olha, Júnior, aqui o transporte urbano aqui é todo elétrico.
Em Campos do Jordão, quando eu fui, eles ainda conservam um bondinho, eu acho que é elétrico, que faz o passeio no centro da cidade, vai até um outro local. Os metrôs também, né? Os metrôs. Mas, ainda mas no caso do metrô, acho que a linha que é energizada, né? São os trilhos que são energizados. O metrô é energizado diferente do trem. O trem é via aérea e o metrô tem alguma coisa ali próximo do trilho mesmo. Eu lembro muito, cara, que eu gostava de andar naqueles trólebus em São Paulo, quando eu era pequeno, que ia. Só para sentar lá no fundo lá e ficar olhando aqueles cabos, né? Aquele braço que eu voava para lá e para cá conforme o ônibus ia andando. Aí, de vez em quando o cabo desprende e o busão morre. É. Ah, o 2, o Rafael Brits, é 2 AMV, aparelho de mudança de via. Caramba, que bacana que tem gente aí que entende o assunto. Ô, Floripa, você comentou que alguém aí falou que conhece a estação aqui de Botucatu, quem foi? Ah, eu tenho que voltar, minha memória é volátil. Peraí. Continua aí que eu já... É o Rafael Brito. É o Rafael Brito. Ele é daqui da região de São Paulo, então? Do interior? É, não sei se ele é, porque ele pode só ter conhecido, né? Só visitado. Ah, tá. E lembrando também que essa questão, por exemplo, da movimentação e da fotografia nesses trilhos, eu fiz um vídeo sobre o Parro USA. É, uma das características do Parro USA é que eles desenvolveram um software que o drone pode fazer o return to home automático para um veículo em movimento. Ah, em movimento. Ele pousa no veículo em movimento sozinho. Isso é uma das coisas muito interessantes que eles fizeram. Além de você poder lançar ele em movimento, ele também pousa no veículo em return to home em movimento. Então, por exemplo, para uma medição de uma medição de trilhos ou de uma estrada qualquer, você poderia ter um carro, lança o equipamento, põe ele para mapear. Ao invés de você voltar e esperar, você vai direto. Enquanto ele está mapeando, ele faz toda a estrutura e volta já e pega no carro. Para fazer o segundo trecho. Ele utiliza aquele sistema de localização do sinal do rádio para poder estar... Não sei, Júnior, o que, que eles fazem. Porque o Parro, quando você conecta ele no seu telefone, ele usa 2 GPS, o GPS da Parro e o GPS do telefone celular. Então pode ser que ele use a localização do telefone para poder fazer isso, mas o que importa não é nem a localização onde ele está, é que eles desenvolveram um software para ele pousar com um veículo em movimento. Então o carro está andando a 50 km por hora, ele emparelha e pousa no veículo sem ele parar. Isso é muito interessante. Tem algumas informações aqui. O Adolfo diz que em Curitiba e região tem muito transporte ferroviário que desce para o Porto Paranaguá com carga de soja e combustível. O Alex Drone diz que Campos de Jordão ele é elétrico. Floripa, tem uma viagem clássica ali que vai para Antonina, cara. Essa aí eu quero fazer um dia, viu? Tem que acompanhar. E o Alex Drone complementou, disse que a bitola, a maior bitola existente no Brasil, se ele não se engana, é de 1,20 m e fica no norte do país. Eu acho que é essa. Essa é o padrão americano. É, não, o BJ disse que... Então é a da Ferrovia do Aço. É, não, isso ele diz que é no norte do país, o Alex, né? Que é, norte do país, Ferrovia do Aço. Não falha a memória dele, mas o BJ disse que a dos Estados Unidos é de 1,435. Então, foi bem preciso. É isso mesmo. A bitola americana ela é muito maior do que a normal, mas ela comporta uma carga de maquinário que você pode pôr ali em cima dela, que é um negócio absurdo. A quantidade de coisa pesada que você pode puxar, se o nosso puxa algumas centenas de vagões, lá eles conseguem puxar 10 vezes mais, com o mesmo trajeto. Então é a diferença muito grande. Já o Demetrio chegou com outra informação, que é uma... A maior do Brasil era de 1,60. Ele apagou a mensagem aqui. Não sei se ele estava zoando. Provavelmente. Né? Se a dos Estados Unidos é larga com 1,4. Eu espero que para o futuro, infelizmente, as ferrovias que tem hoje, boa parte delas tem uma concessão para a Vale do Rio Doce por 30 anos. E tão cedo elas vão voltar a ter trens de passageiros rodando. Sabe? Sim. O BJ disse que é usada também em grande parte da Europa, essa bitola dos Estados Unidos. E o Rafael Brito disse que a bitola mais larga, além de pegar cargas maiores, como o Viana falou, ele eleva a velocidade de transporte também, principalmente nas curvas. Né? Sim. Eu espero muito que essa concessão para a Vale, infelizmente, há pouco tempo,
o governo, essa concessão venceu e o governo refez ela. Então a gente tem aí mais 30 anos de Vale monopolizando a questão dos trilhos. E onde ela comprou essa concessão, que é uma malha muito grande, acho que são mais de 4 mil quilômetros de concessão só da Vale, nenhum outro trem entra, a não ser que ela permita que entre. Acaba que a malha ferroviária do Brasil fica restrita a uma única empresa, né? Ou grande parte dela é uma única empresa. Tanto, e as Viana. Demais que existem acabam tendo as outras empresas que quiserem usar malhas viárias, se não tiver um investimento muito grande externo para se fazer isso, porque depende de N fatores, depende do governo aprovar, de você conseguir fazer a desapropriação de terra para poder passar isso dentro, depende do investimento de capital, da compra de material, de pessoal para poder fazer. É um sonho que eu tenho de ver para o país ele com mais malha ferroviária do que a malha rodoviária. Não que eu tenha nada contra os caminhoneiros, eu só acho que o custo de caminhoneiro é muito mais alto do que sim. um trem. E a capacidade de transporte que a gente muito pode menor. Transportar pessoas, material que a gente pode transportar num trem. E com a sobrecarga das rodovias, nada mais justo do que dividir um pouco essa demanda entre a malha ferroviária e a malha ferroviária também. Esse trem turístico, Viana, que tem entre Belo Horizonte e Vitória, ele é da Vale. É da Vale. Porque essa área que ele passa é de concessão da Vale, tipo. Então, outro trem para entrar ali dentro, a Vale tem que autorizar. Por exemplo, os MRS, como alguém falou ali, eles têm que pedir a autorização para a Vale para poder passar. Se ela estiver passando um dia com um trem com minério dela, esse trem simplesmente é impedido de rodar ali dentro. Está entrando um bombardeio de informação aqui. Ó. O Rafael Brito, a concessão da ferrovia sucateou ainda mais, pois muitas concessionárias são as mesmas que exploram a malha rodoviária. Investir em ferrovia causa prejuízo nos pedágios rodoviários, tá? Que ferrovia não tem pedágio. O Demetrio disse, ó, Supervia malha metropolitana fluminense da antiga IFCB, controlada pela Odebrecht e a Transporte. A MRS Logística SA, malha do interior do Rio de Janeiro, Minas Gerais e São Paulo, antiga IFCB, Transnordestina Logística SA, Ferrovia Centro-Atlântica SA e FCA. Ferrovia Atlântico. No canal aí, muito obrigado aí, o Demarche. Ah, legal. É controlada pela ALL, Ferroban Ferrovias Bandeirantes. E o Grupo Brasil Ferrovias SA, incorporada pela ALL, Ferrovia Tereza Cristina SA, FTC. É até surpreendente, Bruno, você falar em tanto nome de grupos de ferrovias e você não ter isso operando. Não. Pois é, a gente não vê falar, não ouve falar em trens, né? É porque, na verdade, eles têm a concessão dos trilhos, eles não precisam pôr trens, eles só precisam alugar para o cara passar ali, entendeu? Eles podem ter os trens para transportar, olha, mas Viana, o que eles têm que é mais caro é a malha. Esse sonho que você tem de ver o Brasil mais abastecido de ferrovia, eu também tenho, mas eu tenho quase certeza difícil. Que não veremos isso. O Demet, são todas essas que comandam hoje. E a Vale controla a maior parte da malha. Essas são as pequenas, tá, Florito? São as que controlam partes pequenas dessa malha, porque a Vale controla quase todo o resto. A malha maior é da Vale. Ela tem prioridade sobre os trilhos para poder passar o minério dela, porque ela comprou junto com uma concessão. E ela era para não ter sido renovada, que aí abriria a chance de se usar essa malha ferroviária para outras coisas. O governo foi lá há pouco tempo atrás e renovou. Se eu não me engano, foi no governo Temer que houve essa renovação. Renovou para mais 30 anos. Então, por mais 30 anos aí, ninguém pode operar nos trilhos da Vale. O Demetrio diz que a ferrovia no Brasil era controlada pelos ingleses e pelo governo. Aí quebrou. A instalação das primeiras ferrovias foi inglesa. Tanto que a estação que tem no centro de São Paulo, ali o Júnior deve conhecer, a estação de Júlio Prestes, ela é uma estação toda construída no estilo inglês, inclusive a arquitetura inglesa. Hoje ela é um salão São Paulo, um salão de eventos. Conhece, né, Júnior? Você pegar a estrutura da Estação da Luz, né? Você vê que ela é todo estilo. Sim, todo, né? A Estação da Luz também tem o mesmo estilo. É ferro em si, né? Porque tu vê a ponte Cílio Luz aqui é toda em ferro, uma ponte pêncil gigante, e veio toda de lá também.
O Rafael Brito disse, perguntou, tem prioridade nos rios para passar a lama também? Pô, essa é uma boa pergunta, viu? Porque o que desceu daqui de Brumadinho... Pois é, cara, e Mariana, polêmica, viu? Polêmica. No Rio foi incrível. É, a Juntos falou o seguinte, daqui 30 anos, nem trilho vai ter. É provável. É, se os caras começaram a levar como já estão levando, a probabilidade de existir é menor mesmo. Agora, levar trilho, cara, se você for pegar um pedaço de trilho de um metro, um homem não carrega, cara, e os caras vão lá e roubam uma barra de trilho... Se você ver a quantidade de gente que eles envolvem para tirar um trilho desse, para roubar um trilho desse, é caminhoneiro, é gente com trator, gente com maquinário pesado de corte. O roubo de trilho é uma organização para esses caras fazerem, porque uma pessoa sozinha não consegue, não. Sem falar, Viana, que para soltar aquele prisioneiro que prende um dormente, é absurdo tirar uma peça daquela ali. É. Mas tu vê aqui um exemplo da velocidade que o drone dá nos serviços. O Alex, que ele falou, né, que fez um trabalho de inspeção, mas foi de sinalização da rede ferroviária, que ele fez em 15 minutos. E, no geral, leva 2 horas no modo antigo para fazer sem o drone. Né? O ACF disse que mora em Jaraguá, que o irmão que mora em Jaraguá do Sul, e ele foi pousar, foi dormir lá, e às 4 da manhã passou um trem de carga a uns 40 metros, dá um baita apito que ele quase caiu da cama. O drone posso disso. Aí eu pergunto, esse minério todo vai para onde? Nossas riquezas minerais vai para a China, para fora, infelizmente. Vai para a China, a maioria vai para a China. O maior mercado consumidor de minério, tanto minério de ferro quanto manganês, quanto o próprio nióbio, e tudo que a gente tem, você tem um mercado consumidor gigante na China. E eles são insaciáveis, gente. Enquanto tiver minério, esses caras estão querendo comprar. Deixa eu só dar um... Botar um preço lá em cima. Minha mãe, deixa um like lá pra gente na live. Opa. Obrigado, meu. Boa noite. Um abraço. Opa. Aí pro pai, pra pai também, pra Beto. Prioridade Valeu. Máxima aí. Essa é a prioridade máxima. A parada é a seguinte, né? Que a gente exporta toda a riqueza que a gente tem. Os caras retrabalham e mandam pra nós, custando caríssimo. 3-4 vezes mais. E a gente ainda tem que pagar imposto ainda. Você sobre importa um produto que é sua matéria-prima. E assim, não é só o Brasil não, tá, pessoal? Você tem Peru, Chile, a própria Bolívia também tem uma exportação muito, muito forte de minério. E existe uma rixa muito grande entre os chineses e o pessoal de mineração aqui, principalmente com a Vale. Existe uma briga entre os chineses e a Vale, que a Vale ela é impedida de atracar os navios Vale Max, que são os maiores navios de transporte de minério de ferro do mundo, em portos chineses. A Vale não tem autorização para portar lá. Ela leva até Taiwan. De Taiwan, eles fazem um transbordo por dutos de minério até chegar na China. Porque o governo chinês não permite que a Vale atraque lá. Mas se ela vier comprar aqui, ela pode atracar navio em qualquer porto brasileiro, exceto naqueles que a Vale controla, que aí a Vale também não deixa. Então existe uma briga entre eles, entre os governos, entre as mineradoras, com relação a quem pode comprar o minério de onde para alguma coisa. Quem perde com isso é só a gente, né? Porque é levado para fora, não se paga o valor devido, apesar de ter um valor mundial naquilo ali, mas o que retorna para a gente é muito caro, é muito lento. Né, você comprar aqui, eles compram aqui minério para poder fazer lá um dronezinho, compram alguma coisa, uma peça, retiram daquilo o máximo que podem, mandam para a gente o máximo de plástico possível, a menor quantidade de material possível. Você vende ferro e compra plástico. O BJ escreveu China e depois embaixo eu escrevi tudo em minúsculo por desprezo mesmo. O Demetrio disse que roubar itens de ferrovia é crime federal, por isso rodoviária federal. Que investiga, olha a zica. O LC Drone Video, se tivéssemos uma maior exploração das ferrovias, creio que os custos de transporte poderiam ser menores. Com certeza. Lembrando que sem certos desvios, que já conhecemos, claro. Entra aquela especulação, né, política, né, os interesses aí de. Né, a gente sabe aí da malha do petróleo, né? O ponto é o seguinte, tinha que se ter alguma opção para a criação de malha ferroviária, isenção de imposto, o que for, para as empresas que quiserem fazer. Sim, isso, claro. Para que
a criação de malha ferroviária seja mais viável do que se comprar caminhão. Tem que incentivar, essa tem, é a forma. Tem caminhão, o pessoal bota na estrada aí para rodar, que custa 700 mil reais um caminhão. Mas acontece, Viana? Só o cavalinho, Ó, o Demetrio disse, eu estive no navio Buenos Aires, no carregamento de minério da CNS, da Companhia Siderúrgica Nacional, só tinha chinês no navio, todos tirando selfie com o meu drone, foi muito engraçado. E um para tudo geral aí, Rafael Brito esverdeou aqui, mandou R$5 aí pro canal de Superchat. Obrigado, meu amigo, ajuda pra caramba. Obrigado, aí, Rafael. Mantenimento aí do canal. Valeu! Ô Viana, mas voltando a essa questão do caminhão e do trem, a malha ferroviária não está pronta, o que tem é muito pouco, enquanto você tem uma malha rodoviária já toda interligada, então isso facilita. A política para mudar a cultura. Cara, você não muda uma cultura em uma ou duas décadas. Você vai demorar algumas décadas para mudar a cultura. Sem falar que hoje, como já existe o investimento do caminhão, você tem a preocupação em manutenção da categoria. O que você vai fazer com essa categoria? Sim, Tigre, mas se não houver nenhuma iniciativa... Para iniciar, não vai acontecer. Vai acontecer. Sem incentivo, não vai acontecer. E a categoria dos caminhoneiros, que tem seus direitos, tem tudo, ela só tende a crescer. E vai só em utilizar e impedir cada vez mais um sistema. Na verdade, eu não estou querendo que eles percam o emprego. Não é esse o ponto. Não. A gente está falando de custo-benefício. Eu quero que tenha uma opção em conta para que eles continuem fazendo o trabalho deles, aproveitando que é a malha rodoviária normal. Mas que para as empresas que precisam transportar grandes volumes, que eles possam fazer isso não só nas rodovias, mas possam fazer isso também numa malha hidroviária, numa malha ferroviária, em alguma coisa que desafogue as cidades também. Né? Só interromper, porque o Alex Drone, que tanto interagiu com a gente agora, ele tá obrigado pela live, mas meu trem sairá daqui a pouco e é preciso me preparar. E qualquer coisa é só falar, é só entrar em contato comigo. Ou né, com o Telmo Jardim, o TJ Drones, com relação à ferrovia. Obrigado, Alex, contribuições. Obrigado, Alex. Informação aí para a nossa live. E a gente também acabou de atingir aí 2 horas de transmissão. Obrigado. A gente já vai começar a nos despedir de vocês. É. Né? Até sexta que vai ter as considerações finais. Pode, sim, senhor. Pessoal, boa noite, obrigado aí por todos estarem, Tigre, Floripa, Júnior. Valeu. Uma live muito bacana hoje, bem legal. Lembrar o pessoal que, para quem tiver interesse para conversar sobre esses drones mais pesados que a gente falou na semana passada, no Infodrone, a gente vai deixar para o final dessa série, aí onde a gente vai fazer um apanhado mesmo e discutir algumas coisas interessantes que aconteceram durante todo esse período. Tem muita coisa legal ainda por vir. A gente está na... Esse é o 8º capítulo, né? 8º. São 11. 8º. Então a gente está aí há algumas semanas da finalização. Mas tem muito assunto legal ainda para a gente poder discutir. Deixa eu agradecer aqui ao Jim, que mandou o superchat aqui para a gente. Valeu, Jim. Obrigado. Aos membros daqui do canal que participaram aqui com a gente. Aqueles que não são membros ainda, mas se tiverem e puderem, claro, tem um botãozinho embaixo, seja membro. É só clicar, tem vários itens lá dentro que vocês podem entrar. Agradecer ao Consul Brani, que esteve aqui também com a gente. Ele é membro da mentoria. A gente está fazendo um trabalho lá com ele com relação ao canal. E agradecer a todo mundo e a Elisângela, que esteve com a gente também aqui. Não podia deixar de lembrar dela. E a todos que estão no chat, eu não vou ler todo mundo, porque senão a gente ficaria aqui um tempão. Mas muito obrigado, espero que vocês tenham uma boa semana. Espero todos também na sexta-feira, na Drone Repórter, para a gente fazer uma bagunça organizada lá, como os meninos falaram aí. Gente, obrigado, viu? Vocês foram um show hoje. Beleza, eu acho que eu já vou puxar daqui. Eu estou tentando, é que eu sempre tenho uma certa dificuldade em achar que o pessoal que deu o superchat... Ah, não, agora acho que eu consigo. O Telmo Jardim, TJ Drones... Né, que deixou R$5, o Talk Drones deixou 2 vezes aqui R$5 também, BJ Drones, nosso membro, deixou R$2, o Rafael Brito também deixou R$5 aqui no Superchat, tá? Agradecer a turma toda aqui, o Demetrios,
disse aqui que graças ao presidente Juscelino, hoje temos as rodovias e fez quebrar as ferrovias. Existe um grande império das transportadoras, fora a grande venda de diesel. A briga é grande. É verdade, meu amigo. E agradecer a todo mundo, eu não vou nomear a galera toda aqui, porque muita gente passou por aqui, tá? E aguardar vocês aí na sexta-feira, como o Viana falou, para a nossa bagunça organizada aí na sexta-feira na Drone Repórter. E segunda-feira que vem a gente volta aqui com a Infodrone, também às 20 horas, nos canais, em todas as plataformas, para o próximo episódio, que é, Viana? Eu não tenho aqui, depois eu tenho que pegar na pauta. Fica na expectativa aí, uma curiosidade a mais aí para vocês estarem aqui na próxima segunda também, para a continuação aí dos ramos de atividade com trabalhos com drones aí, pessoal. Um abraço e até a próxima. Segue. Puxo daqui, Júnior, você tem a chave. Deixa eu fazer um agradecimento especial aqui ao meu amigo Jota Viana, pela sua parceria, amizade e suporte. Júnior BTU, muitíssimo obrigado, amigo, aí pela parceria. Floripa Fly, muitíssimo obrigado pela parceria. E, cara, você inverteu de papel com o Júnior BTU, você está muito falante. E deixa eu fazer um agradecimento especial aqui a todos os nossos amigos. Ô Bruno, isso é só uma brincadeira, tá? Só para não perder o time. não vou bater em ninguém. Ah, o Tigre, só o Lázaro disse aqui, ó, só informação boa nossa, e que uma delas é da empresa que trabalho. Que bacana, que bacana. Obrigado, senhor. Que bacana. É legal. Valeu, Adolfo. Aí, o Adolfo acabou de chegar aqui dando boa noite e agradecendo a todos aí. E deixa eu agradecer aqui especialmente, nominalmente, só o Ativa Drone pelo incentivo financeiro ao canal, muitíssimo obrigado. Os demais amigos, são muitos nomes, eu não quero cometer a injustiça de deixar algum nome sem ser citado, tá? Mas a gente agradece aí a todos, a gente sabe que realmente não faríamos nada sem esse apoio que vocês nos dão. Valeu, gente, muitíssimo obrigado. Fiquem com Deus, até sexta-feira, onde nós teremos um pouco mais de descontração. Valeu, gente. Puxa daí, Júnior. O Demet diz que a próxima vai ser de job. Provavelmente. Boa noite, Floripa. Boa noite, Tigre. Muito obrigado aí por estarem com a gente aí. Boa noite a galera aí, a todos que estiveram com a gente até agora, né? Pessoal aí, aos nossos moderadores, aos nossos bots lá, né? Muito obrigado aí ao Merovídeo aí, que teve o tempo todo aí atuando aí, nos ajudando. Muito obrigado aí ao nosso bot Merovídeo. Queria agradecer ao meu amigo Drone Imagens, Jim, aí, pelo cafezinho aí. Primeiro escorpião da noite. Muito obrigado, Jim. R$2 aí de superchat. Valeu, tamo junto. Galera, não vou citar o nome de todos vocês aí, também, que nem o Tigre falou, que a gente poderia estar cometendo injustiça aí. Foi muita gente que passou com a gente aqui, né? Alguns ficaram o tempo todo, alguns passaram, deixaram like, né? E, então, muito obrigado a todos mesmo pelos comentários, pelos assuntos, pelas dúvidas. E é isso aí, galera. Então, não se esqueçam, hoje foi uma Infodrone, não acabou essa semana ainda, sexta-feira a gente tem mais aí, e aí a gente pode bater um papinho mais legal com vocês, é a nossa Drone Report. E segunda-feira que vem a gente tem mais um capítulo aí da série especial aí do uso dos drones nos setores profissionais, tá? Alguns setores que você pode estar utilizando o drone profissionalmente. Valeu, galera? Fiquem com Deus aí. Valeu, gente. Fiquem com Deus. Ótima semana. Tchau, tchau, galera. Tchau, gente. Um abraço. Valeu. Tchau. Valeu, galera, no chat. Caramba, rapaz, esse assunto rende, hein? Morrei, fiquei com 20 pessoas o tempo todo na live, cara. Acho que ficou pouquinho hoje. 9, 10. Ficou 5, 6. 5, 6. Tempo todo. Mas foi bom. A minha pesada da falta pequenininha rendeu bem. O pessoal aí que entrou falando sobre ferrovias e tudo mais, não sei se tinha dois ali, a teme, dois ferroviários ali. É porque é difícil ali, para eles ouvirem alguém falando de drone e entrar com uma opinião sobre ferrovias. Realmente.
É muito difícil. Falar de bitola de trilho numa live de drone. Numa live de drone, ó. Quem é que já viu isso? E discutir sobre malha ferroviária, sobre malha rodoviária, sobre fluvial, sobre operação. Não tem. Ninguém tem. Demetrius sabe tudo lá também. Demetrius. Não, o Demetrius está dia da gente. É conectado, né? Vou pegar um chazinho ali. Eu tô ouvindo vocês, viu? Cuidado, eu tô ouvindo. Ainda bem que esse cara, esse xarope saiu. Agora não pode falar mal dele. Cara, ele tem Bluetooth, tá? Eu não esqueço, né? Agora tem que mudar de a merda, né? Ele tá lá, não, o Bruno, cara. Ele pode estar escutando nós, mas não pode estar vendo o que eu tô fazendo. Sacada. O Bruno foi esperto, cara, ao escolher esse fone aí, viu? Não, mas sabe qual é o problema nosso do país? É a especulação política do petróleo. Sim, é tudo isso, é política. Eu vi, tu fez assim, não foi, Júnior? Tu não fez assim. É tudo, Júnior. É a montadora, é o combustível, é o pedágio. Não, hoje tem que girar o país hoje. Especulação é o petróleo. Eu não quis entrar muito em detalhe, não, mas... Exatamente, porque... Não, é polêmico. Você entra em atrito. A questão dos chineses... um dos negócios que eu tô fazendo, inclusive, sabe o que eles viraram e falaram? Disseram assim: eu não preciso de nada, não. Se o seu governo me liberar, eu ponho trilho de ferro onde você quiser aqui nesse país. Por minha conta, eu só tenho que ter concessão para botar o trem que eu quiser aqui. Entendeu? Não, o que eles vão fazer? Eles prometeram assim, se tiver liberação. Eles fazem a interligação da Norte Sul inteira. Eles criam a malha ferroviária de Minas Gerais até Maranhão. De Minas Gerais para o Pará, que já tem, mas eles fazem com essa bitola larga americana, que é o que eles querem também para os trens grandes da GE, da General Electric americana, porque puxa mais carga realmente. Só que o que eles querem fazer com isso é para não depender de caminhoneiro. Porque caminhoneiro para os chineses é a pior raça que tem. Cobram caro, trabalham mal e trabalham pouco. No trem eles embarcam 100 vezes mais do que um caminhão embarca. Eu sempre e fazem uma viagem só. Um amigo meu, que ele falou, inclusive quando a gente estava perto dessa locomotiva que eu falei para você, né, que estava trepedada a locomotiva, ele falou que essa locomotiva consumia em torno de 100 litros hora de diesel.